café com farinha de milho. Tá bom? Tudo bom? Tô fazendo um balaio. Bom dia, Joca. Prazer, Joca. Desculpa chegar filmando. Não tem problema, fica à vontade. Tudo bem? Eu tô fazendo um balaio aqui, ó. Ô, beleza, mas você não podia estar fazendo nada melhor que isso. Um balaio. O que você tá usando pra fazer isso aí? Eu tô usando a timopeva e o cipó imbé. São dois tipos de cipó, entendeu? Aí. Você vai usar o balaio ou é pra turista? Não, é pra vender mesmo. Pra vender? Tá aqui, vem cá ver. Vamos. Vem cá ver. Com licença. Aqui tem um balaio aqui que tá com banana, tá vendo aí? Aí, ó. Tem um balaio de banana, aí tem outro aqui que tá com uma plantinha aí. É tudo você que fez? É tudo que eu fiz. Esse aqui, ó. Vem cá. Juninho. Aqui a casinha, aqui, ó. Olha os balões aí, ó. Esse aqui pra pôr, esse aqui pra pôr agulha, linha, tá vendo aí? Mas essa estrada passa alguém aqui? Passa. Aqui passa. A rota da cachoeira. Essa cachoeira aqui, ela é a mais bonita de Ubatuba. Uhum. Então aqui é a rota da cachoeira aqui, entendeu? Ela tá no roteiro internacional da cachoeira, ela. E você é o guia? Eu sou o guia. Legal. Aí tem aqui, ó, a foto da cachoeira, tá vendo aí? É, a foto é fraca, né? Nós tem que ir, né? Nós vamos na cachoeira hoje? Vamos. Não? Vamos. Aqui é a casinha de farinha de pau a pique. Casinha de farinha. É a casa de farinha que eu tô construindo ali, né? Aí vai ser o modelo da casa de farinha. Ah, você tá construindo uma? Uma casa de farinha. Do jeito que você via antigamente. É, isso. Legal. A gente vai fazer farinha de novo, né? Voltar a fazer farinha, né? Ô Joca, me fala você tá usando o cipó e o outro, você falou o que que era? Cipó imbé e o timopeva. Tá aqui, vem cá ver ele. Mostra ele natural, eu queria ver a folha dele, ver como que é. A folha só no meio da mata. Só no meio da mata? E é muito ruim? Não, tem que fazer. A frase foi a água fervendo aqui fora, a água. Então, aqui é o fogão de lenha, tá vendo aí? Ó, fogãozinho, esse aqui é fogão de lenha, a gente já vai fazer um café com a água fervendo aqui, ó. Aham. Uh-huh. Tá vendo aí? Água fervendo. E aqui tem uma mandioca já cozida aqui, ó. Aí, ó. Oh, meu Deus do céu. Aí, ô, Heitor, a mandioca cozida aqui pra tomar café, ó. Amarelinha. Amarelinha. Amarelinha, gente. Não. A mandioca amarelinha. Meu Deus, mas o Heitor não falou que ia ter café. Não falou, mas nós faz na hora, um café. Não. Café com farinha, com café. Não, senão eu não tinha tomado o meu lá em casa. Não, mas toma mais um golinho, né? Então aqui, ó. Deixa eu deixar minha mala aqui, ó. Aí o cipó aqui, ó. Ah, esse é o cipó. É. E ele trepa nas árvores, é isso? Não, é o contrário. Ele desce das árvores. Ele desce? Mas então ele é uma raiz da árvore? É, ele é uma raiz, tá lá em cima da árvore, ele desce até o chão. Aham. Uh-huh. Entendeu? Aí, esse aqui é o imbé. Uhum. Esse é o imbé. Se você falar o nome dele, só que se pegar nele lá em cima, se você falar o nome do imbé, pô, se põe imbé, achei, você não consegue estourar ele lá em cima. Tem que estourar lá em cima ele, pra não, pegar ele. Não, ele não estoura se você falar o nome dele. Não pode falar o nome. Não pode falar o nome dele. Se falar o nome dele, você não consegue trazer ele, entendeu? Aham. Uhum. Se põe imbé. Então, quem, né? Quem ensinou isso pra você? Meu avô. Seu avô. Meu avô morreu com 111 anos. 111, cara. É. Morava aqui nesse canto. Morava aqui. Aqui, ó. Sertão do Batumirim. Sertão, aqui tá, tem erva, aqui é erva, aqui é o anador. Anador? Anador. Mas peraí, esse aí você aprendeu com gente de fora ou foi... Não, minha bisavó era benzedeira, e parteira e curadeira, né? Uh-huh. Aí passou pra minha mãe passou pra mim, entendeu? Mas você benze também? Não, eu só faço remédio caseiro, assim a gente dá as receitas aí, né? Mas você faz garrafada pro povo, não? A única garrafada que eu sei fazer mesmo assim é que é álcool balieira, né? Com erva balieira? É, erva balieira e arnica, né? Essa é boa, uh-huh, que é pra machucadura. Essa é pra inflamação, não, né? Não, pra machucadura. Pra machucadura? É. Mas aberta? É, você pega o álcool, balieira e arnica e põe tudo junto. Entendi. Aí de três dias tá apurado. Aí peguei e passar no machucado. Mas é que eu sei que arnica e balieira é bom pra quando quebra ou se não... É bom também. É também, é, né? É bom, quando machucadura. Bate. Então, você faz tipo um empréstimo. Só que aí você tem que colocar erva São João, colocar carvão, colocar breu, colocar balieira, arnica e fazer. A balieira, né? Tem aqui pra dentro? Tem, a balieira tá aqui, ó. Essa aí é a balieira. É a balieira aí, ó. Isso aqui é uma balieira, um pé de balieira. Quando ela dá na beira do mar, ela dá meio diferente um pouco. Não, é tudo igual. É igual, deixa igual. Eu cheirar ela. Eu gosto de cheirar. É que aqui tá velho esse pé. O pé novo tá com folha maior, entendeu? Aham. Uh-huh. Um pé novinho lá. Essa aqui, ó. O que é isso? Esse aqui é uma carobinha, um pé de carobinha. Carobinha. Pra que é pra tirar coceira. Coceira, pode crer. Você faz um banho, aí tá tira... com alergia, tudo, pra né? Pra tirar coceira, carobinha. Essa é a carobinha. É, e tá acabando, viu? Só aqui no sertão que tem. Não é fácil de achar. Não mesmo. É fácil, tá? Porque é muito construção, assim, de prédios, essas coisas aí, muito concreto. Uhum. E aí, tá só aqui no meio do mato que ainda acha, ainda, né? Na Serra Legal. Do Mar. Ô, Joca, deixa eu me apresentar, porque eu não sei o que o Heitor falou de mim, né? Então, eu faço vídeo de cultura popular. Disso aí que você tá me falando, pra mim, tudo é maravilhoso. É tudo isso que eu queria escutar de você mesmo.
E eu gosto de fazer esse vídeo para botar no YouTube para as pessoas saberem que ainda tem gente que usa esses remédios, que ainda tem gente que usa essas técnicas, que nem do pau-pique que você falou, que tem um fogão de lenha em casa e que dá valor para isso, entendeu? Ah, o caiçara ainda dá valor, né? O caiçara ele dá valor porque ele é a raiz dele, né? Tá no sangue do caiçara, né? É, mas tem uns que vendem a terra e vai pra cidade, né? É, mas... E aí? Então, mas sabe por que o caiçara vende a terra barata e vai embora pra cidade? Por causa do meio ambiente. O meio ambiente, quando veio o parque pra cá, o parque começou a massacrar muito os caiçara. Entendeu? Começou a tomar as terras do caiçara, por falar que era parque, e isso, aquilo mais, né? E dava uma graninha pequenininha pro caiçara, pra tomar a terra do caiçara. Aí eles se iludiram, né? É, se iludiram. Isso aí aconteceu com o caiçara. Por isso que o caiçara vendeu barato. Olha lá, olha lá. Tá chegando o depósito de material aí, ó. Ô, Dio. Bom. Bom. Então, cara, deixa, o caiçara... Deixa ele passar pra parar o barulho um pouquinho. Vamos aqui, pra cá. Tem muita construção aí fazendo, é não, isso? Não, agora tem pouca. Tá tendo pouca. É. Aqui, gente, olha quanta erva. Isso aqui é carquejo. Carquejo eu conheço. Carquejo. Você usa pra quê o carquejo? É carquejo pra fazer chá, pra emagrecer. É bom. Emagrecer. E pra tirar dor também de estômago. Você tá com o estômago pesado? Isso, é. Toma chá de carquejo. Deixa eu ver aqui. Peraí. Ah, você vai lá, vai lá. Opa, tudo bem? É Fábio Luiz, pra mim. Você viu a taioba aqui, ô grande homem? Eu vi, eu tava filmando enquanto você tava lá no caminhão. Então, essa é a taioba, a comida do caiçara, essa aqui, ó. Vocês comiam muito então, isso? Então, a tua fala assim que o caiçara fazia muito filho, fazia 10, 12, 15, 19 filhos, né? Minha avó teve 19 filhos, a minha bisavó. Aí o viagra dos caiçara é isso aí, era taioba, era o peixe banana verde. Ah, mas então é isso, eu tô comendo muita taioba. Então você vai fazer um o caiçara... Ele é muito forte porque ele come muito peixe com banana verde. Uhum. E o peixe já é forte, a banana já é forte. Então, o pirão da banana, aquela farinha torrada feita aqui na terra, né? Então o caiçara, por isso o caiçara resistiu ainda, entendeu? Uhum. É, mas vocês comiam uma comida sem agrotóxico e natural, né? Esse aqui, ó. Fale. Esse é o gerbão. Esse é o gerbão, é. Gerbão pra tosse. Você usa pra tosse? É, isso? Fazer xarope pra tosse. E pro fígado não usava gerbão? Não, esse não. Aqui é erva grossa. Erva grossa. Erva grossa pra tosse também. Pra tosse também. Aquela tosse de cachorro louco. Sei, sei. Aquela tosse brava. Então você faz um... Gervão. Umas 6 folhas torradas com... Queima com açúcar. Uh-huh. Aí você pega, põe 2 copos de água, deixa ferver, desliga o fogo e vai tomando as colheradas. Isso tudo foi a avó? Tudo aprendi com a minha bisavó, com a minha avó, entendeu? Bisavó. Com a minha... É. Legal. Eu tô vendo que você tem um monte de outras plantas tem aí, tem tudo aqui. Né? Tu que se quiser tem aí. Tem aqui a... Erva... Ah, a babosa. A essa. Babosa. Essa babosa. É bom também. Tem aqui, ó. Essa aqui é erva de São João, né? É, erva de São João, pra machucadura. Pra machucadura. E também pra cólica, pra mulher também. Pra cólica, menstrual isso, também é bom também. Também, né? Esse aqui é tempero. Esse é tempero. É, esse aqui é o... É tipo do malfavaca. É, favaquinha. Esse é o favaquinha. Olha o cheiro só. Ah, isso aqui no peixe, no frango, esse é o favaquinha, delícia. Aquele lá é o favacão. Aquele que é grandão. O favacão, conheço o favacão também. E esse aqui, ó. Esse... Saião, você chama? Do é, o saião. É? Fortuna. O Fortuna, saião. É, esse aqui é ele que faz o... Pra tirar sinusite, né? Esse aqui é o defumador de casa, né? Defumador. Pra defumar. Então, todas essas plantas que você tá me falando, a avó, a bisavó usava. Todo mundo usava o Ubatuba. Porque antigamente, o Ubatuba, até uns 40 anos, 48 anos atrás, depois que veio a BR, aí começou a vir remédio. Antes não tinha remédio. Os remédios eram remédio caseiro, tudo remédio daqui, de mata. Né? Remédio feito aqui na mata mesmo, entendeu? Então, os caiçara... Usava todos esses remédios pra poder. Esse aqui, né? Esse aqui, ó. Esse aqui, ó. Esse aqui é o mercúrio aí, ó. Ah, esse é o mercúrio. Vocês tinham isso aqui? Tinha. Desde o começo nós tínhamos isso aqui, entendeu? Vocês usavam leite pra machucado? Machucado. Cortava a folhinha. Colocava em cima. Colocava em caía cima. Caía na costeira, muito na costeira, então, né? Tem gente que chama de mertiolato também. Esse ali? Mercúrio. Ali eu vou mostrar pra você ali que eu tenho uma plantação de taioba. Vamos lá. Pra quê? Pra fazer. Pra vender? Pra vender vem salada, né? Aham. Uhum. Você leva lá para Ubatuba para vender? Eu levo para feira. Ah, você faz a feira? Feira da Economia Solidária. Não é hoje a feira? Não, é sábado, é o segundo sábado do mês. Ah, é o segundo do mês. Aqui ó, é uma plantação de taioba, as folhas aqui, ó. Uhum. Aqui tem taioba ali, vem embora. Taioba dá para plantar meio na sombra, não é? É, taioba gosta de lugar né? Mais úmido, né? E aqui é abacaxi no meio, uhum. Para não perder o terreno, então eu fiz abacaxi e taioba, entendeu? Sei.
Aí se alguém te ensinou, é dos antigos? Não, também. Meu avô também. Também. Meu avô era da roça, né? Plantador de feijão, de milho, né? Ô Joca, isso que eu queria saber um pouquinho da sua história agora, né? Vamos dizer quem que é o Joca. Como é que é o seu nome inteiro? Meu nome inteiro é Jair dos Santos. Jair dos Santos. Ninguém conhece como Jair dos Santos, né? É. Joca, entendeu? Só a certidão que sabe seu nome. Só. E Joca não, Joca o Batuba inteiro. Sabe quem se é? Se você procurar, eu sou o Joca, entendeu? Que lugar você nasceu? Eu nasci aqui no Batumirim mesmo. No sertão aqui do Batumirim. Não era mais pra praia, não? Não, não. Era aqui pra dentro. Então, nossos avôs moravam aqui. Aí depois que ele foi pra morar na praia, entendeu? Ah, é? Na época da Revolução da Ilha Anchieta, os presos pegaram o meu bisavô na praia lá do Batumirim, lá. Uh-huh. Quando os presos veio, 12 presos saiu na praia do Batumirim. Uh-huh. E aí pegaram minha bisavó, as tia, e fizeram um monte de coisa errada com eles. Tomaram as compras, as comidas deles, comeram tudo, entendeu? Aí eles tiveram que correr pro mato, fugir. Uhum. E aí depois de um mês, aí veio o exército, veio a marinha e mataram os dois presos aqui no sertão do Batumirim. Sei. Aí eles foram mortos aqui dentro do sertão, os presos. E aí seus avós ficaram aí chateados. Voltaram pra praia de novo. Foram pra praia. Aí voltaram pra praia, né? E a data que você nasceu, Joca? Eu nasci em 63. 1963. É, tô com 56 anos. Você nasceu, quando você nasceu já estava pro lado da praia ou estava quando pra eu nasci, cá? A gente já foi pra cidade, morar na cidade. Vocês foram morar na cidade? Foi morar na cidade. Quer dizer, mas a cidade, a bem dizer, não é igual hoje, né? Era não, bem mais simples. Era simplesinha a cidade. Aí a gente foi morar na cidade, depois voltamos de novo pra cá, pro sertão, entendeu? O que o pai e a mãe faziam na época? Meu pai é pescador. Mesmo assim, morando na cidade, pescava? Pescava na cidade lá, vendia os peixes tinha lá. Tinha barco dele? Tinha, tudo. A gente aprendeu a pescar com ele. Entendeu? Ah, e você já aprendeu a pescar com o pai? É, pescar e ir pro mar. E aí fazer rede também? Não, tecer rede, tudo. A gente fazia tudo. Tem até uma rede grande ali. Até que idade você ficou pescando lá em morando em Ubatuba? Não, ainda até uns... até agora mesmo, pouco tempo agora. Entendeu? É? É, até uns... Ah, eu voltei pra cá faz uns 20 anos que voltei pra cá. 20 anos? É, voltei pra roça, é. Então você tá com quase 60, tô né? Com 56 anos. 56 anos, tá. Por que você decidiu sair da cidade e vir pra cá? Ah, muita bagunça a cidade, né? Muita bagunça, muito roubo, muita droga, né, cara? Uh-huh. E aqui no sertão ainda não tem ainda, né? Não tem ainda. Não tem ainda. Aqui tá sossegado, as crianças ainda... As crianças daqui não tem celular, entendeu? Ainda tá ainda naquela vida mais antiga ainda, né? Aqui não pega sinal de celular? Pega. Pega? Pega, a gente fez umas torres lá, né? Pega naquelas torres lá, né? Uhum. Então, não tem mais essa molecada de hoje da cidade. Eles não querem mais ajudar o pai na roça, porque só quer viver no celular, jogando celular. Então, não tem mais. Agora aqui na roça, não. O filho ainda ajuda o pai ainda na roça. Então, lá você quis dar pros seus filhos uma educação igual que você teve antigamente? Igual que teve, mais sossegada, né? Mais sossegada. É. Tá dando certo? Tá dando certo. É, quantos filhos vocês têm? Eu só tenho uma menina só. Aham. Uhum. Mas a gente vê pelos meninos aqui da roça aqui que eles aprendem muito mais... Porque eles aprendem a plantar, a colher, comer coisa mais fresca do que lá na cidade. Uhum. Na cidade é tudo enlatado, né? E esse celular vai acabar com as crianças, esse celular. Esse sinal de celular aí, meu, esse negócio da internet aí, é. Isso aí veio pra destruir as crianças. Porque as crianças não querem mais saber de pegar uma enxada, não sabem nem o que é enxada mais. Enxada. Porque a gente vê as crianças da cidade quando vem pra roça aqui, a gente traz as crianças da escola lá da cidade pra vir fazer uma... Ah, vocês trazem pra trazer uma vivência. Pra viver uma vivência caiçara, eles não conhecem mais nada. Ele não sabe nem como puxar um pau de mandioca mais. E você faz esse trabalho? A gente faz esse trabalho com as crianças. Então, Joca, isso eu queria. Se você quiser divulgar tudo que você faz, tem muita gente que assiste esses vídeos, aí você pode botar telefone, tudo que você quiser. Você quer certo. Falar agora ou depois? Não, pode... foi bom. Tá bom, mas não pode esquecer, hein? Tá. Senão eu vou ter que botar na descrição do vídeo. Tá. Ah, então, tem mais coisa que eu quero saber. A casa que você cresceu foi só na cidade ou você Não, a gente cresceu numa casa de pau a pique. É essa casa que eu quero saber. A gente cresceu numa casa de pau a pique. Na praia. Na praia. Na praia. Então a gente morava lá no. Aí foi daqui do sertão, foi pro Félix. Morava pro Félix. E onde o meu bisavô, ele era mestre de viola, do fandango caiçara. Meu Deus, você aprendeu alguma com ele? Alguma coisa? Não, aprendi a dançar o shiba. Aprendeu a dançar? Dançar o shiba, tocar viola não, mas dançar o shiba eu danço. Não, então a gente vai tocar um pedacinho lá pra você. Vai tocar um pedacinho? Vamos. Legal, legal. Vai falar um eu vou deixar lá. Você... Você vai falar com eles lá não? No e caminhão? Aqui, oi. Aqui eu vou mostrar pra você agora as mudas que eu faço, tá? Agora você vai mostrar as mudas. É. Aqui, esse aqui é a... Esse aí é açafrão. Açafrão. Esse é o safrão e agora... Você usa na comida, é isso? Agora secando a folha agora, aí vai estar bom pra colher. Quando seca a folha, seca a folha amarela, aí seca e é aí bom, aí você né? pode puxar que a raiz tá boa pra colher, entendeu? Tá no ponto, né? É. E você tem um gengibre ali também que eu vi, tem, bem pequenininho, um né?
Aqui são mudas, tá vendo aí? As mudas que eu faço, o saquinho de mudas que eu faço. Você faz pra quê? Pra vender? Pra vender, as pessoas compram. Compra. Aqui é araçá, tá vendo aí? Tem aquele araçá que é roxo, meio vermelho? Tem. Só que não cresceu ainda, a mudinha tá fazendo. Tá. Aqui é o jambolão, manga, tem remédio, né? Remédio, tem tudo. Tem limão cravo. Limão tem aqui o caju, é muda de caju. O caju dá bem aqui, dá bem. É muito úmido. Fruta conde, né? Fruta conde, né? E ali tem as pimentas, né? Lá? As pimentas. O giló. Aqui tem os pés de pimenta aqui, ó. Olha que bonito. Né? Uh-huh. As pimentas. Que pimenta que é essa? Essa aí é a pimenta Cambuci. Essa é a Cambuci? É. A Cambuci que eu conheço, ela é mais gordinha. É, dedo de moça, tá vendo? Dedo de moça, olha lá. Dedo de moça. E a Cambuci, a fruta, tem aqui também, não? Tem. Aqui o cacau, né? Ah, o cacau. O cacau também é? Tá novo o pé, né? Tá novinho aí. Tá vendo os cacau? O que que tá trepando? É um tipo de maracujazinho? Não, ali? Esse é o cará. O cará roxo. Esse é o cará roxo? É o cará roxo. Mas é o que dá debaixo da terra? Debaixo da terra. Ah. Cará roxo, entendeu? E aqui é palmito jussara. Aqui tem mais mudas também, ó. Aqui são mais mudas, tá vendo aí? Aham. São mais mudas aqui, que muda urucum aí. Urucum, olha só quanta muda que você tem. Tantas mudas. Isso tudo o turista vem aqui, ele pode comprar. Pode comprar. Olha o recanto que você tem aqui, cara. Aqui tem um recanto pra descansar aqui, tem uma rede, tá vendo? Ah, dá uma deitadinha na rede. Uma rede aqui que é pro cair. Os turistas descansar na rede, né? Aí, ó. Come bem, depois é só descansar. Aí come aqui pra poder dar um... E lá tem as mesas, né? E aqui uma plantação de palmito jussara. Ah, tá. Que você colocou tudo, em saquinho. Tudo em saquinho pra vender também. Pra vender, legal. Aí sai R$5 cada muda. Cada muda. R$5 cada muda. Não tá caro uma muda dessa, gente. Aqui é o limão cravo, tá vendo? Olha o tamanho do limão. Ah, tá bonito, né? Olha os limão cravo. Esse aí tá, nasce sozinho aí. Não, esse é planta também. Vocês plantaram? Tudo plantado. Mas essa, o limão cravo, se deixar, ele vai, né? Vai. Sozinho, é. Aqui, ó, é o nosso rio, né? Você comprou essa terra, Joca? Como não, que é? Não, era do meu avô. Era seu avô já? Era do meu avô. Então você herdou essa terra. Herdei, é. Aqui é a água, né? Aham. Uhum. Nós pegamos o lambari, tá vendo aí? Olha os lambari lá. Que beleza. Dá pra ver eles, né? Dá pra ver eles correndo lá, eles lá. Os lambari, né? E aqui as garrafas, a nossa torre de celular. Aí a torre de celular? É, a torre de celular. Tem que pôr o celular aqui dentro pra pegar. Se você botar o celular aí, ele pega. Pega. Nesse lugar. Aqui dentro, aqui, é. Dentro da mata, debaixo da telha, tudo. Aí pega o celular aqui. É aqui que dentro. Pega o celular. No meio da mata. Nós estamos aqui no coração da Mata Atlântica, nós, né? Aham. Uhum. Aí só pega o celular aqui dentro. Você acredita, cara? Acredito, aí claro. Aí só pega aí, né? Tecnologia caiçara. É. E vamos lá em casa ali que eu vou te mostrar uma vamos coisa. Vamos lá. Né? E tem uma. Aqui o pé de jambolão também, tá vendo? Esse é jambolão, né? Jambolão. Aqui as orquídeas, né? Aqui praticamente foi... Ah, o Cambuci, ó. Ah, esse é o Cambuci, né? Cambuci. Bom dia. Bom dia. Você é minha esposa. Deixa eu cumprimentar ela, né? Vamos. Bom dia, como é seu nome? É Francisco. Ah, meu xará, então. Chica. Eu também sou Chico. Ah, é? Prazer. Aqui nós vamos fazer um... Daqui a pouco nós vamos fazer um azul marinho. Ah, pra fazer um azul marinho? Vamos. Daqui a pouco nós vamos fazer um peixe com banana verde. Vocês vão almoçar um azul marinho hoje. Oh, meu Deus do céu, que beleza. Vou fazer aqui no fogão de lenha um azul marinho. Aqui tá o frango assando. O quê? Frango? É, vai assar um... Não, mas peraí, vai ter peixe e frango? Vai ter os dois hoje no almoço. Mas você tá esperando mais turista, né, meu? Aqui uma canoazinha que eu faço também, a canoa que eu faço, tá vendo aí? Gente, essa canoa, eu que faço essa canoa. Essa canoa. Tem um reminho, tá vendo aí? Então, isso eu queria te perguntar. Você é do tempo que eles tiravam, deitavam a madeira, o tronco, isso, pra fazer a canoa? Você chegou a ver cheguei isso? Cheguei a puxar muita canoa no mato. Que madeira que vocês usam? A gente usa o capurubu, usa o cedro, usa o anjico. O capurubu é aquele que tem a flor amarela, bem amarelada. E tem também o cedro também e o anjico branco. Angico branco. É, que é bom pra fazer canoa também. Esses três. É os três, né? Tem mais, né? E é porque é madeira mole de cavar também, né? Deixa e é bem levezinho. Deixa eu pegar um negócio pra você ver aqui. Ah, aqui também é. Pega o sinal do celular? Pega. Ah, tomara que não dê interferência aqui na minha câmera. Vou pedir pra desligar, né? Ah, são várias torres, não é uma só. Não, tem uma. Oi. Essa você vai gostar de ver. Não, até agora eu gostei de tudo. O que é isso aí? Seu currículo? É uma placa que eu ganhei em homenagem ao Caiçara, Ilustre Caiçara, né? Uhum. Mas por que você não tava com a placa pendurada, rapaz? Tá escondida aí? Deixa eu. Tem. Ah, você nunca mostrou isso pra gente? É, então, tá aí guardado aí. É porque você nunca veio essa... com uma câmera pra filmar. Essa placa aí, ó, eu vou falar pra você, essa placa tem história, porque. Conta ela. Faz 32 anos que eu levo São Pedro em alto mar.
Que sei, São na Pedro, festa. É, São Pedro é o nosso protetor de Ubatuba, né? Uhum. Protetor dos pescadores. E aí eu há 32 anos atrás eu recebi uma benção no mar. E aí eu fiz uma promessa ao São Pedro que levaria ele todo ano no mar. Uhum. No bar, na embarcação, na procissão dele, eu levaria todo ano. E faz 32 anos que eu levo ele sem parar nenhum ano. Mas... todo ano eu levo ele no mar. É você que vai sozinho, não? Não, vai a procissão mas e vai os todas as embarcações. Mas São Pedro, a imagem vai no seu barco. Vai no barco, é. Uhum. A gente leva ele lá no meio do mar e faz a benção dos anzóis, tudo certinho lá, entendeu? Faz a benção dos anzóis, faz a reza lá no mar e depois volta pra terra pra levar, fazer outra... aí faz aonde faz outra a oração parte na terra. Da festa, é. É. Mas é. Escuta, quem que dá a benção? É o padre? É o padre. O padre vai embarcado, é, então. A gente leva os anzol e a rede e o padre benção, ele faz uma benção da rede e do anzol, né? Uhum. Uma oração ali, né? Do entendi. Pescador ali, né? Entendi. E aí me deram essa placa aqui, a homenagem do Caiçara, me deram essa placa. Há 32 anos atrás, a minha filha tinha nascido, cara. E eu tava... a pesca tava muito ruim, muito defasada a pesca, cara. Eu tava com o barco lá. Eu tava com o barco que chamava Xaré 1, o barco. Um barco de 8 metros. E aí tava muito defasada a pesca, não pegava nada, não tinha nada no armário, cara. Não tinha nem... puto, o armário vazio, cara. Aí eu falei pra mulher assim, né? Falei pra minha mulher assim, falei, ó... vou sair meia-noite hoje pescar. Vou sair pescar meia-noite. E se São Pedro abençoar a minha rede, eu vou voltar 9 horas da manhã e vou vender o camarão que eu pescar e vou enfeitar o barco 2 horas da tarde, vou sair com o barco mais bonito vai ser o meu, enfeitado. Aí saí meia-noite, no primeiro lance veio 30 quilos de camarão, camarão nossa. Branco, camarão grande. No outro lance veio mais 15 quilos de camarão grande. Dois lances que eu dei só, até clarear o dia. Aí peguei, vim, vendi todos os camarão, vendi os peixes, vendi siri, vendi bastante coisa. Aí vendi tudo, cara. Aí quando deu umas 11 horas, fui pra casa. E fui lá, comprei todos os enfeites, enfeitei o barco. E desde esse dia eu tô enfeitando o barco e levando São Pedro em alto mar. Não parei até hoje, né? Aí eu sou e das pessoas de idade, que é o São Antônio do Puruba, o Pedro Brandão, o pescador Pedro Brandão, o Belmiro, o Brasilino, que é da barra lá da Ilha do Pescador, esses pescadores mais antigos morreram todos já. Uhum. Desses que nós somos 6 pescadores que levam São Pedro. Então todos faleceram, só sobrou eu. O único pescador que está vivo que levava São Pedro é você. Há 20 anos quer atrás. Pode atender aí. Não é meu não. Não é o seu? Beca, o celular! Então, desses pescadores antigos aí, o único que sobrou foi eu, que levo São Pedro ao mar. E agora começou todo mundo, molecada nova, acompanhar eu. Então, os pescadores novos que estão ajudando eu a levar São Pedro ao mar. Que legal. Porque o Andor precisa 4 pescadores para levar o Andor, né? Uhum. Então, nós tiramos da igreja o Andor e leva até a Ilha dos Pescadores, onde ficam os barcos para poder sair no mar. Né? Bonito. E nessa saída de São Pedro aí, desses 32 anos que carrega São Pedro, já teve várias passagens que São Pedro já caiu na água. Nossa. Já quebrei a testa de São Pedro, já arranquei o nariz de São Pedro no mar. Entendeu? Já teve várias coisas com São Pedro, o padre já caiu na água. Ninguém tava filmando pra ver isso aí, não. Teve, a Vanguarda filmava. Não, mas o padre caindo no mar, por foi exemplo. Assim, nós, eu falei, o mar tava muito ruim esse dia que o Pedro, o Frei Angélico, ele caiu no mar. E aí, aí tinha um barco maior, um barco bem grande, né? Chamava Floresmar o barco. Aí nós colocamos o São Pedro em cima da casaria do barco, só que o mar estava muito ruim, eu falei, pessoal, não vamos colocar o São Pedro em cima da casaria, porque o mar está muito ruim, está com muita onda. E é perigoso colocar o São Pedro em cima da casaria. Não, não, vou fazer a reza lá em cima do barco, da casaria. E o padre, cara, quis subir lá em cima com nós, fazer a reza lá em cima da casaria. Nossa. Aí, cara. Aí aconteceu o carro, e o barco virou de lado, bateu uma onda no barco. No que ele bateu a onda do lado forte, ele não viu, cara, jogou nós tudo pra água. Aí foi São Pedro, fui eu, foi o padre, foi o pescador tudo pra água, cara. Tudo pendurado na água. O padre batendo tudo já água, cara. Isso né? Na barra? Na barra, lá fora em alto mar. Lá fora? Lá fora em alto mar. Depois da entrada da barra, lá no meio do mar. O maior fazendo o maior dançador de fandango tem que dançar do tamanco. Ah, aí, e o tamanco meu tá no carro ali, vou pegar o tamanco pra fazer uma apresentação do tamanco pra você. Vai lá. Deixa eu pegar o tamanco ali, pera aí. Esse tamanco aqui, ó. Tem história? Ele é feito de urucurana. Olha o peso dele, pode pegar o peso dele.
Ele é pesado. É pesado. Aí, ô, Heitor. Ele é pesado, tá vendo aqui? É pesado. Quem fez esse tamanco? Esse tamanco quem fez foi meu tio, tio Neco. Mas ele fez pra dançar fandango mesmo? Pra dançar fandango. Pra fazer a apresentação, que nós fazemos a apresentação, né? E o batuba do fandango caiçara, né? Que é o Shiba. Tá, mas e vocês fazem festa aqui da família, dos amigos também? A folia do Divino Espírito Santo vem tocar aqui, o fandango caiçara faz a roda ciranda. Quando entendeu? Que a folia vem? Já veio? Agora final agora de junho, agora vai vir. Final de junho? Mas ela vem esmolar aqui, é isso? Não, ela vai de bairro em bairro, de casa em casa. Ela vai pedindo esmola, né? Isso, aí vem aqui, tá aqui em casa. Final de quando? De julho. A gente faz um almoço, faz um azul marinho, peixe de banana verde pra eles aqui. Você dá pouso pra eles, não? Não, não, porque agora eles não estão tendo pouso mais. Eles chegam de manhã, tá. Toma um café e sai de casa em casa. Vai de casa em casa. Aí vem só almoçar aqui, entendeu? Você dá almoço só. Essa madeira aqui é da minha canoa. Não, aí, ó. E a sua canoa tá onde? Tá lá no Perequiaçu, no Rancho de Canoa. Ah. Ela tem 6 metros, essa canoa. É um capurubu vermelho. Aham. Entendeu? Aí, você que fez? Eu que fiz. Eu, meu irmão e meu primo fizemos. No enxó. Tudo no enxó. No machado também? No machado e no enxó. Entendeu? Pra tirar uma tora dessa da mata, quantas pessoas, quantos homens? Então, essa tora aqui, pra tirar uma tora dessa do mato, Heitor, é assim, ela não funciona a gente tirar no mato pra trazer ela. A gente já traz a canoa pronta. Ah, fica mais leve. É, né? Traz ela pronta lá do mato, que demora 2 dias, vai precisar de 20 homens pra trazer. Mas nós traz. Mas foi cortada na motosserra que ela tá ali. Foi. Né? Mas falando só que essa madeira aqui, ela não foi cortada aqui em Batuba. Ela veio lá de Paraibuna. Paraibuna? É porque a Electro fez uma rede elétrica lá e derrubou essa madeira. Aí vocês pediram autorização? O meio ambiente autorizou. Isso, é. Aí o diretor, como é muito meu amigo lá, por isso que é bom ter amigo, né? Nessa hora. Por isso que é bom ter amigo. Aí eu só paguei o caminhão MUC pra ir buscar essa madeira lá em Paraibuna, que custou R$800 pra buscar madeira. Legal. Mas essa canoa aqui, o valor dela é 10 mil reais. Não, uma canoa dessa uma canoa, não existe mais, mil, né, cara? Canoa. Então, tá difícil, hein? Uma canoa, não. E você sabia fazer ou você pegou... Não, eu sabia. Assim, você já tinha visto fazer? Já, porque eu já ajudei meu avô a fazer canoa no mato, meus tios fazer canoa no mato, né? Uh-huh. Então eu já ajudei, aí fiz. Legal. Tem uma ciência. Tem. É, você tem que bater o prumo e o nível dela, né? E a linha, o linhamento dela, tem mas que bater bate o linhamento. Com carvão? Com corda, levar com o prumo, carvão, assim, levar pra... os quadros, tem que estar tudo nos quadros certinho. Mas não é nos olhos então, né? Não, nos olhos não dá. Não dá. Não dá porque tem até o conto caiçara da canoa. É. Pode fazer? Pode. Ah. Aí o cara pegou, né, falou assim, fez uma canoa muito bonita, os caras aqui do sertão no Batumirim. Fizeram uma canoa muito bonita de 6 metros, cara, e puta, vamos domingo de manhã, vamos estrear essa canoa na praia lá. Aí jogaram a canoa na água, cara. Cataram dois remos, cara. Dois remão bonito daquele lá. Cataram dois remos e foram remar. Quando subiu na canoa, foram remar a canoa buf, jogou os dois pra água. A canoa jogou os dois pra água, rapaz. Pô, não acredito numa canoa dessa. Quando nós erramos essa canoa, vamos tentar de novo. Subiram na canoa de novo, cara. Quando foram remar a canoa, buf, jogou os dois pra água. Ele falou, meu Deus, como que nós erramos? Nós cortamos uma canoa na lua boa. Derrubamos madeira na lua boa. Medi uma canoa com o alinhamento tudo certinho, com um esquadro bonito, ficou linda a canoa. Mas como é que tá jogando nós na água? Esse canoa não ficou legal, não. Vamos fazer os grandes, vamos pegar ela, vamos levar pra casa, lá pro sertão de novo. Levar pro sertão do Batumirim, vamos pegar essa canoa, vamos fazer um coxo pros animais comer. É. Aí desmontaram a canoa e fizeram um coxo pro cavalo, rapaz. Ai, que dó. Quando colocaram o farelo dentro do coxo, o coxo não jogou o farelo fora do coxo. O virou, quê? Virou. Não, isso virou é história coxo. De pescador, rapaz. História virou de pescador. O coxo, cara. Aí, meu Deus, cara. Que madeira é essa, cara? Que madeira boa, cara. Aí pegaram, né, cara? Vamos desmontar esse coxo e vamos fazer uma gamela. Aí pegaram, desmancharam o coxo e fizeram uma gamela pra pôr na mesa com fruta. Ah, só foi pôr uma gamela na mesa, as frutas caíram tudo da gamela, cara. A planta do caiu, meu Deus, cara, que madeira mais terrível, que madeira é essa? Aí pegaram, cara, a gamela, desmontaram a gamela, fizeram uma colher de pau. Ei! Vai chegar onde isso? Fizeram uma colher de pau, aí fizeram uma colher de pau e deram pra mulher, ele deu pra mulher dele, falou, bem, essa colher de pau pra você mexer a comida, velho. Rapaz, a mulher pegou a colher de pau, começou a mexer a comida e a colher só rodava na mão dela. A colher não parava na mão dela, virava pra lá, virava pra cá, virava pra lá, virava pra cá. Meu Deus, nem a colher de pau dá certo. Bem, vou pegar essa colher de pau, bem, vou fazer um palito de dente. Ai, ai, ai. Aí o caiçara pegou, fez um palito de dente, cara. Fez um palito de dente, cutucou dente, cara. E esse caiçara não morreu com o palito de dente?
caiçara morreu com o palito de dente. Ficcionou dentro dele, furou a gengiva. Furou a gengiva, morreu com o palito de dente, cara, lembra? E a moral da história? Na moral da história, o caiçara morreu com o palito de dente. Da canoa virou um palito de dente. Da canoa virou um palito de dente, o cara morre com o palito de dente. O caiçara. Madeirinha ruim. Madeirinha ruim. Deu madeira ruim. Ele foi fazer essa canoa, entendeu? Ô, Joca, eu queria perguntar uma coisa pra você. Não sei se, se você pode fazer. Esse sinal de celular, ele acaba interferindo na câmera, mesmo que não toque. Tem como colocar ele lá pra dentro da casa? É, isso aí já tá bom, aí já tá bom. Por aí já não atrapalha mais. E esse aqui também? Tira esse? É, porque a gente vai ficar por aqui, né? Ah, tá. E essas pingas aqui, do que é? Então, essa aqui, ó. Olha que bonita essa aqui, ó. Esse é o Cambuci? Cambuci, olha o Cambuci, que lindo, olha só. Que lindo. Ele parece um disco voador, tá vendo? Parece, parece. Disco voador. Uma empada e um disco voador, né? Disco voador. Aqui é a pinga amarelinha do Alambique, né? Aham. Oh, obrigado. Aqui, ó, a pinga amarelinha, aqui com carquejo. Olha carquejo. Só, com carquejo. Isso aí você toma ou você dá pros turistas? Eu tomo só um golinho, de quando os turistas também passam e tomam um golinho também, entendeu? Mas você toma por causa da pinga ou por causa do remédio? Não, toma antes do almoço, toma um golinho antes do almoço, que é o caiçara antigo que sempre tomou, né? Um golinho antes do almoço, né? Tá, você não quer perder a tradição. É, certo, entendeu? E aí vai indo, viu? E aí tem essa aqui vai com jambu, ó. Ah, com jambu? O jambu. O jambu tem aqui, tem. Ou veio de fora? Não, tem aqui bastante. Já, quando você era criança, você lembra do jambu? Os avô fazia pra colocar no peixe, pra dar aquele ardidinho do peixe. Que anestesia a boca, do peixe, né? Tinha que fazer com o peixe. Ah, foi ele que deu a muda pra você, não? Foi. Foi. Ah, legal. Ali tem, você quer filmar o jambu ali? Vamos filmar o jambu. Ah, não, vou fazer uma apresentação com o tamanco. Ah, o tamanco, é. Uma coisa de cada vez. É. Você faz tudo ao mesmo tempo, né, meu? Aí não dá certo. Ainda cuida do fogo. É. Ah, vai tirar o sapato, né? Tem que tirar pro tamanco. Agora? É. Pô, mas dá um enfeitão, né, Joca? Dá. Imagina um monte de pessoas, gente. São 12, nós somos em 12. 12 casal. É. Aí só os homens usam. Só os homens usam. As mulheres não usam. As mulheres só dançam. Não, não bate pé. Não bate pé. E nem a mão também. Só os homens a mão e... Nós começamos às 6 horas da tarde, vai até às 6 da manhã, até calo no pé sai. Mas sai, né? Não é possível, né? Até calo no pé sai, porque é... Mas tem que repor energia no meio da... Tem, aí toma uma assim, pra dar uma animada. Ô, Joca, aqueles balaios, aqueles cestos que você tem aí, é pros turistas comprar? É. Se eu pegar algum, você fica bravo ou você quer esperar o turista escolher primeiro? Não, depois? Pode pegar um. Pode pegar? É, seguinte, esse cesto aí, os caiçaras antigamente usavam pra carregar mandioca, pra pegar guaiá na praia, o siri, o guaiá. O guaiá é tipo um caranguejo, tá embaixo das pedras, mas dentro da água do mar. Então o caiçara usava pra carregar o guaiá, o peixe, carregar sardinha. E o samburá, não fazia? Samburá também. Faz. Samburá também. Aham. Uh-huh. E o tipiti também, né? Tipiti, pra espremer tipiti a massa da mandioca. Tipiti, é. E... Aí os caiçaros usavam esses balaios pra buscar fruta no mato. Uhum. Pra colocar aqueles pequenininhos, pra colocar agulha, a linha. E a dona Chica ainda usa isso, dona Chica? É, ela ganhou um de presente também. Ela, mas ela usa de enfeite ou usa? Não, usa pra pôr agulha, a linha, entendeu? Aham. Uhum. Ele respondeu. Ele respondeu. Assim, ele é a voz da casa, né? Oh, já percebi. Que aqui, ô... Oh, Heitor, você podia ler pra mim isso aqui pra ele, pô. Isso aqui, ó... Oh, pode abaixar um pouquinho. Pode abaixar, então. Pode zerar. Aqui, ó, deixa eu mostrar pra ele. Desliguei. Aqui, ó, aqui é um caiçara que escreveu isso aqui. Uh-huh. É a vida do caiçara. É a vida do caiçara, tá nesse pedacinho aqui, ó. Sim. Tudo que o caiçara se alimenta, resume. O resumo, o caiçara de fazer a canoa, o remo, tá tudo aqui nesse pedacinho. Por que você pediu pra ele ler e você não vai ler? Porque eu não tenho muitas mães de ler, não. Você não tem muitas mães. Mas você foi na escola? Fui, estudei até a sexta série. Até a sexta série. Só. Aí. Ó, ao povo que simboliza a harmonia do homem com a natureza. Povo caiçara que cuida do mar e sobrevive da sua pureza. Povo que na rede traz a riqueza que abastece com fartura a sua mesa. Do seu quintal tira a canoa, o remo, o samurá, a prensa e o tipiti. Para buscar o peixe e fazer o pirão saboroso, que é para reforçar o peito e poder resistir. Em reverência à sua memória, desejamos que o modo de vida caiçara sirva de exemplo para o mundo e para a história. Fazendo do seu simples viver a sua grande vitória, que isso possa servir para que, em vez de punir o viver caiçara, se possa garanti-lo.
não só apenas o direito de ir e vir, mas o respeito ao seu modo de ser, de viver e de sentir. Fazer o caiçara sorrir, como já foi mais comum outrora, é proporcionar e permitir que ele, em seu território, viva, pratique e propague aos quatro ventos a sua rica memória. Então, isso aqui é a vida do caiçara, Heitor. É um resumo, né? Isso é o resumo da vida do caiçara. Por isso que eu falo, Heitor, pra que tirar o caiçara? Pra que quando veio o parque, ele começou a massacrar o caiçara? Pra que tirar o caiçara que tá plantando aqui e preservando? Isso, tá. O caiçara sempre cuidou disso aqui, o caiçara nunca desmatou, você vê que tem água pra caramba no rio. Uhum. O caiçara, ele preservou essa mata fechada aí, essa mata bonita que nós temos aqui, o caiçara preservou. O caiçara nunca derrubou nada. O caiçara só tem lugar da roça dele. É duas, três roças de mandioca, ele deixa uma lá, deixa duas desativadas, quando tiver a de cara cansada, ele já usa outra roça. Então, o meio ambiente, ele sempre brigou com nós pra tirar nós que da roça. Entendeu? E eu acho que eles estão errados, porque eles têm que ajudar nós a fazer um projeto, fazer um plano de manejo, para que o caiçara possa ficar plantando, cuidando da terra e não deixando ninguém desmatar. Isso aí que é a verdadeira vida do caiçara que está falando no livro, entendeu? Nós estamos preservando a onça, até a onça nós preserva. Ah, falando em até onça. Até a onça pintada nós preserva aqui no sertão, entendeu? Falando em onça, tem uma história com onça aqui. Tem a história da onça que veio aqui e comeu todas as minhas galinhas, né? E aí, o que você fez? Então, eu tinha 60 galinhas e 40 patos no galinheiro. Aí a onça pintada veio e comeu tudo. De uma vez? Comeu tudo, não. Comeu assim, dentro de um ano. Ah. Dentro de um ano ela foi comendo, até comer tudo. Não tem grade, ela não tinha, mas ela arrancava tudo. Arranca, ela é forte. Arranca, a unha dela é muito forte, ela é muito forte. Ela pesava uns 120 quilos. Aham. E o dia que ela gritou ali? E ela veio no quintal, ela deu um grito dentro do meu quintal. Como é que é o urro dela? Não. E aí todo mundo da região escutou. Não, a minha mulher estava aqui, a minha mulher correu, ela e a minha cunhada correram. Aí não passou agora, esse ano agora, em 2017, que só tinha um casal de pato ali, ela veio comer o resto que tinha. Aí um amigo meu viu ela andando dentro do quintal aqui, 3 horas da tarde. A pata dela, a pata dela desse tamanho aqui, a pata dela, e ela pulou aquele rio de um lado pro outro, ela pulou o rio. E tinha galinha ainda no terreiro? Só tinha um casal de pato, ela não conseguiu pegar. Uhum. Esses ela não pegou? Não pegou, esse aí eu comi. Eu comi. Eu fiz cozido e comi, porque senão... O bacana foi o dia que a Chica e a cunhada dele correram. Correram da onça? Correram da onça, jogando palavra cruzada aqui, correram da onça. Mas dá medo mesmo? Ah, dá medo porque a gente não sabe a reação dela, né? Porque é um bicho do mato, né? Uhum. Onça pintada. As duas se trancaram no quarto e deixaram ela pra fora. Então, aí eu falo pra você... Deixaram você pra fora? Aí eu falo pra você, essas onças que tá vindo aqui, são onças que criaram no cativeiro. Entendeu? Ah, é? Criaram no cativeiro, ela tá com chip, ela tá sendo rastreada. Uh-huh. Ela tá sendo rastreada pela Serra do Mar. Uh-huh. E aí, aí ela vem aqui e come nós toda. Comeu a criação do João Menentino, comeu a da Marlene, comeu do outro homem que mora ali também. E comeu tudo a minha criação e tá comendo o resto das criação aqui. E aí, cadê o meio ambiente pra indenizar a gente? Porque tudo isso que eu tinha aqui, na temporada eu sobrevivia de galinha, que vendia minhas galinhas, vendia tudo, né? E hoje eu não tenho mais nada, entendeu? Boa tirou tudo a minha renda. Minha renda, entendeu? O recado já tá dado, não, né? Então, aí eu... Você quer receber a sua visita? Vai lá conversar. Vitinho. Vai lá conversar. Vitinho! Isso aí é lenha secando pra... Lenha secando. Pro fogão, né? Lenha secando pro fogão. Legal. Né? Fogão de lenha. Lenha aqui não falta, né? Não falta. Joca, mas você mora num lugar muito legal, viu? Aqui é bonito, né? É bom. Com esse rio do lado, viu? Olha os limões de novo aí, ó. Fala a verdade. É, então, aqui é... Então, eu vou querer levar um pouco desse limão também. Oi. Esse é o seu nome? Chico Abelha. Aqui, Chico, um pé de urucum, Chico, dando urucum. Pé de urucum, né? Aquele aqui dando urucum, ó. A flor do urucum, como é que é a flor? Aí, ó. É linda, né? A flor do urucum. Dá uma paradinha, porque senão não consigo filmar. Muito linda ela. E você usa urucum na comida? Usa, a gente soca ele com fubá. Ele primeiro, coa ele na peneira, aí depois a gente põe fubá e soca com fubá. Depois de peneirado na peneira. Mas você usa na hora já, né? Usa na hora. Porque se deixar ele aqui. Não, ele não estraga. Não? Não estraga, põe num vidro e não estraga. Ah, tem que botar no vidro. É. Tá. Batata doce você planta aqui também? Tem, batata doce tem aqui. Eu tem vi aqui, umas raminhas de batata doce, é. Tô vendo. Você sabia que essas tiriricas comem? Come. Você tá sabendo? Sabia. O povo já avisou você? As batatinhas dela, né? As batatinhas, é. Mas isso é coisa nova, né? Você não sabia? Não. Aqui o caiçara, ele tem costume de carpir. É.
e jogar sujeira no pé de cana. Mas é o certo. É. Mas o caipira também faz isso. Aí joga no pé de cana porque aí a cana desenvolve mais rápido, entendeu? Com certeza, é. A cana desenvolve mais rápido. Então aqui já tá aterrando as mandioca. Faz dois serviços ao mesmo tempo, né? É, já carpe e já aterra a mandioca. Ô, Joque, e os cabos? Cabo do que é isso aí? Esse aqui é um cabo de Guatambu. Guatambu. Guatambu, que é levinho, viu só? É, Guatambu é levinho. Ele é muito levinho, olha só, tá vendo? Mas por que tá escuro? Os Guatambu que eu conheço é tudo clarinho. Não, tem duas cores. Tem Guatambu mais escuro? Tem o mais escuro e o mais clarinho. Ah, entendeu? Tá. Esse aqui é da Mata Atlântica, entendeu? Ele é bom pra cabo de machado também, né? Pra cabo de machado também é bom, fica bem levinho, né? Ah, olha esse aqui é outra. Isso aí é carobinha. Carobinha. Você tá cuidando bem dela, tô, né? Tô cuidando bem porque, cara, isso é um santo remédio, né? É, muito mesmo. Ó, eu tô vendo uma outra planta que eu vejo muito aqui. Como é que você chama essa daqui? Essa aí eu não sei o nome, cara, essa aí. Será que não é cafezinho? Já ouviu falar café assim? Do café do mato? Tá parecendo o café do mato. Pode ser, né? Pode ser o café do mato. Legal. Aqui tem uma moita de capim ciroso também, ó, capim cidrão, né? É o... Capim, é citronela? Não, é erva cidrão, é pra fazer chá mesmo, né? Chá, tá vendo aí? Sei. Olha que bonito. Você conhece aquela canela de velho que tá na moda agora? Conheço, ela tem aqui na mata. Tem na mata? Tem na mata aí. Meu canela de velho. Mas o bisavô já falava? Usava. Usava pra tirar dor dos ossos, né? Mas é pra isso que tá usando mesmo. Reumatismo. Reumatismo, essas dores que a pessoa sente no nervo. Se a gente achar. Ela tira tudo, né? No caminho você me fala? Mostro. Você me mostra? Que eu conheço lá pro meu lado, mas eu não sei se é igual a sua aqui. É isso aí, Joca. Tá bom já. Aí, isso aí. Já deu. Tá vendo aí? Já deu. Vambora. Vamos pra cachoeira então. Vamos lá. Dá uma volta lá, um mergulho. A cachoeira lá é tudo pra nós, né? Tá aqui, cara. Não sei se eu vou dar mergulho, não. Não vai, não? Isso aí era açafrão, né? Açafrão aí. Ah, já secou, né? Não, já secou, mas tá aí a batata aqui, ó. É. Eu como isso aí todo dia, ó, Joca. É açafrão? É, eu como cru assim ele. Ah, é? Depois ele é uma batata. Não, mas eu tenho plantado em casa, tem? obrigado. É açafrão, acabei de colher, tá vendo? Obrigado. Ah, tem mais aí embaixo, ó. Isso aí eu sei que ele é muito bom pra evitar todo tipo de doença, viu? É, açafrão, né? É. Mas aqui vocês usam de tempero na comida, tempero, né? Pra dar cor no frango, no peixe, né? E essa outra aqui que tá com flor, ô Joca? Essa aqui chama orelha de onça. Orelha de onça, orelha de onça. Essa aqui pega toda, né? Mas esse é nasce raiz aqui, né? Ó. É enfeite. É, a raiz nasce aqui na. É pra enfeite, né? Pra ficar. Ah, a raiz nasce nela mesmo. Nasce nela mesmo a raiz aqui, ó. Quando começa a chover demais, né? Não, nasce sozinha, sem chuva já nasce. É mesmo sem chuva? É só colocar no chão já nasce. Já nasce. Já nasce. Orelha de onça. Orelha de onça. Tira. Aqui, ó. Ah, esse é beija-uva. Beija-uva, aí, ó. Olha. Esse aí come, não come? Come. Então, esse coco beija-uva aqui, ele tá com... Esse vai ficar bom lá pra outubro. Nossa, ele demora ainda. É, começo de outubro ele vai estar com carne. Ele muda de cor? Muda, ele vai ficar mais escuro. Mais escuro? Mais escuro. Mais escuro. Uhum. Ele tá com água agora. A gente pode tirar um pouco pra ver, né? Mostrar água, né? Pode, nossa, eu ia achar o máximo. Então aqui, ó... Mas você consegue quebrar? Tem que quebrar no machado? Não, com a mão mesmo. Com a mão? Aqui, tá com água. Eu vou poder beber isso aí? Pode. Aqui, ó. Já saiu água. Não, só não, tudo não. Ó, aqui, ó. Ó, cheio de água, olha lá. Olha. Olha, que legal. Cheio de água, Heitor. Ela tem gosto de água de coco, não? Ela tem um gosto de água meio azedinha. Deixa eu experimentar. Mas parece soro. Parece soro. É, você viu que beleza? Quer experimentar? Ó, eu acho que isso alimenta, viu? Alimenta, isso aí é um cara, isso aí é uma água na mata, você tá perdido no meio da mata aí? Você usa essa água pra tomar no meio da mata. Legal. Ela lembra bem água de coco, só que a água de coco é mais adocicada. Tem um pouco mais. Então, mas ela tá assim, ela tá meio azedinha. Ela tá meio azedinha porque ela não tá sem carne. Uhum. A hora que formar a carne, aí ela começa a ficar então, doce a água. Forma a carne, tudo é carne, é, né? É, tudo é carne. Aí a água começa a ficar doce. Aí a água fica doce também. Então, esse coquinho aqui, ó, é assim, ele tá falando aqui que ela vai ficar dura. Ela vai ficar dura depois que ela passar do prazo dela. Sim. Porque ela chama bucho de bagre. O bucho de bagre é quando tá bem molinha a carne, pra você comer com a colher, né? Chama bucho de bagre. E quando tá duro, pra você fazer paçoca. Aí você tira a carne e soca com farinha, você faz com açúcar. Soca com a carne da beija-uva. Da beija-uva. O que adora isso é o caxinguelê. Ah, o esquilinho. O caxinguelê, o esquilinho. O esquilinho adora isso aqui. Ele rói toda a casca e come pra a comer. Carne. É.
Ia comer a polpa, né? Oh, escuta, o Joca, eu tô vendo essas agulhas aqui, ó, esses espinhos. É. Eu já ouvi falar, não sei se é verdade, quero saber de você. O quê? Que a turma usava isso aí pra costurar antigamente. Você já ouviu essa história ou não? Olha o tamanho desse, ó. Então. Olha o tamanho desse, tá? Você já ouviu essa história? Não, nunca ouviu? Nunca vi. Eu já ouvi falar que usava pra fazer, costurar coisa grosseira assim, né? Eu só vi uma história dessa, de uma senhora que morreu com 97 anos, lá na Casanga, que a filha dela era muito ruim, sabe, Vitor? A filha dela batia nos pais, batia na mãe, batia nas avós, batia nos irmãos. A filha dela só falava em nome de bicho feio. E no quintal dessa casa tinha uma toceira desse coqueiro. Tinha uma toceira de coqueiro, assim, de volta a casa inteira, muito pé de coco. E aí veio um bicho feio, cara, e colocou essa mulher dentro da toceira de coco. Nossa. Entendeu? Aí tiveram que cortar todos os pés pra poder tirar ela de dentro. Aí quando você fala bicho feio, é bicho de outro mundo. É, um bicho assim, tipo assim, um... Curupira. É, alguma coisa assim, porque ela só falava, ela batia nos pais, ela era muito ruim. Ah. E aí veio alguma coisa lá e incorporou no corpo dela e colocou ela dentro da toceira de coco, entendeu? Que nem e a aí, história da, é, aí do ela cara ficou, lá na Ilha Anchieta. Que nem a Ilha Anchieta, ela ficou presa lá dentro dessa coqueira. Uhum. Aí tiveram que derrubar e chamar um padre pra rezar uma missa pra tirar ela de dentro ainda. E salvou ela? Salvou ela. Porque esse espinho aí infeccionou. É, então. E não furou ela, você acredita? Não furou, não deu um corte nela. Ela dentro do toceiro de coco não deu um furo uma na mulher. Uma toceira é quando tem várias árvores dessas, né? Que você fala. Entendeu? Você vê, né? As histórias antigas aí, né? Porque isso quando entra na carne pode... É. Feio, né? O Chico, aqui em Ubatuba tem uma história que aconteceu, na realidade, aconteceu, o homem chamava Anísio, lá do Perequiaçu, ele era muito ruim, ele batia muito no pai, na mãe, e aí, cara, ele morreu com 98 anos, e aí enterraram ele lá no cemitério da cidade, de Ubatuba, que só tinha o cemitério do centro da cidade, e aí, cara, ele virou o corpo seco, o Chico, aí pegaram, e levaram ele, depois que se desenterraram aquele corpo seco, ficou seco, né? Aí levaram e jogaram lá na toca da Praia Vermelha do Norte. Na Praia Vermelha do Norte, entre a pai da Mãe Maria e a Vermelha do Norte, naquele costão lá, tem uma toca lá dentro. Dentro da montanha tem uma toca, um túnel. Aí jogaram lá dentro daquele túnel lá. Só que entre meio-dia, 6 horas da tarde, ele virava bicho feio. A turma via vento, via cachorro na praia, via outras coisas assim, né? E ele ficava... Se transformava, dava vento forte, via um cachorro latindo, não era, entendeu? E aí precisou de alguns anos, começou a perturbar muita gente na praia. Passou um ano, chamaram um padre lá de São Paulo, um padre muito famoso que tirava essas coisas, e levaram esse corpo seco, levaram lá pra Rapada. Jogaram lá na toca da Rapada. Um dia, aí jogaram lá na toca da Rapada, esse corpo até hoje tá dentro de uma toca na Rapada, entendeu? Eu já ouvi falar que pra se livrar do corpo seco, tem que atravessar uma água, deixar ele lá, e não olhar para trás. É. Já ouviu falar já isso? Já ouvi falar também? Isso também. Não, então, esse corpo seco hoje está na Rapada. E assombração, você já viu? Você? Não. Você? Não, nunca vi assombração. Nunca viu. Você nunca. Morou muito na cidade, né? É, e, não, morei mais aqui no meio do mato também, né? Mas aqui nunca vi assombração porque a gente tem um anjo da guarda forte, né? Ah, é? Você atribui ao seu anjo da guarda? É, porque nós somos devotos de Nossa Senhora, então a gente pede muita proteção todo dia de manhã, né? Vai na beira do rio, joelha lá e pede proteção, né? No dia a dia, né? Você vai todo dia na beira do rio? Todo dia na beira do rio, pedir a proteção de Nossa Senhora, porque a água é sagrada, né? Ah, essa aí é a... É isso aqui que é a canela de velho? É. Tem uns que chamam de canela de velho, mas né? Esse é um tipo de canela. É um tipo de canela de velho. Esse aqui que dá aquela frutinha azul, né? Mas não é... Pixirica. Nós chamamos pixirica. Canela pixirica. De velha. Canela de velha é pixirica, entendeu? Tá. Esse aqui é um santo remédio pra diarreia, ó. Esse é pra diarreia? Também, é bom que dá também. Aquela frutinha vermelhinha, roxinha, roxinha, né? Roxinha que a gente come, é. E a canela de velho que usava pra dor mesmo é... Tá, só na mata. Na mata. Vamos mas ver se mata. A gente acha lá. Vamos ver se não achar. Né? Aí, quanta de pixirica aí, ó. Muita pixirica. É a folha? É o chá da folha? É, chá da folha. É. Ah, tem muito chá, né, Heitor? Muita coisa boa aqui na mata, né? Ah, é, só. Nós tem a marmica de porca, aqueles espinhos desse tamanho, né, Heitor? Marmica de porca eu conheço. E fazer... Tá, você tá perdido no meio da mata, aí tá vomitando muito, se não costuma ruim, você pega uma raiz de marmica de porca, soca com água e bebe, Heitor. Passa tudo. Limpa tudo. Opa, cuidado. Limpa tudo o estômago, Heitor.
preciso fazer um chá de mamica de porca no meio da mata. Joca, você ficar um mês na mata, você sobrevive. Um mês, dois meses, três meses. Só do que a mata dá. Só animal, palmito, entendeu? Aham. Uhum. Você aprendeu a caçar, Joca? Aprendi a caçar, né? Mas fazer armadilha. É, isso que eu ia falar, armadilha, se tiver sem arma, né? A gente sabe fazer muita armadilha, viu? Pra pegar bicho, viu? Cipó. Cipó. Você pega o cipó, vai trançando, faz tipo uma rede de cipó, uma rede de 4x4, e se arma ela assim no chão, e forra a folha em cima, e se usa como armadilha pra pegar animal no mato, uma sobrevivência, Heitor. Sim. Yeah. Se usa o cipó timão-peba, que o cipó timão-peba é o mais forte que tem, né? Uhum. O timão-peba e o imbé, né? Os dois cipó, né? Aí você faz a armadilha e pega os animais, porque você fica perdido na mata aí, né? Surucuá. Esse rapaz já tá subindo aí. Daqui a pouco ele desce aí. Surucuá é muito bonito, né, Heitor? É lindo. Azulão e amarelo. É. Então, vamos falar sobre o cano de pito? Cano de pito. Cano de pito. É pra fazer pito? Não, pra fazer casa de pau a pique. Ah, pra fazer casa de pau a pique. É. Aqui, qual que é? Esse aqui, ó. Mas não, vamos pegar um retinho mesmo, peraí. Vai dar pra ver a folha dele? Esse aqui, ó. Esse é cano de pito, esse aqui, ó. Qual, esse primeiro aqui? É, esses dois aí. Ah, tá. Mas a folha dele tá lá em cima, né? Tá lá em cima. Eu não vou conseguir achar a folha. Então, esse cano de pito aí, ó... Era as varas. É as varas pra fazer casa de pau a pique, porque ele é reto, ó. E aí, antigamente, os caiçaras iam pra cidade, né? E aí eles viam que as mulheres magrelas, magrelinha, alta. Aí os caras já falavam assim, um cano de pito ali, ó. Entendeu? E aí tinha essa história, eles falavam cano de pito. Chamava cano de pito as mulheres magrelas, né? E o cano de pito é essa árvore aí. Essa árvore é um varapau. É uma árvore pra fazer casa de pau a pique. Tem época certa pra colher? Tem a lua, né? A lua certa pra colher, né? Qual que é a lua boa? A lua nova, né? É a nova. A lua nova é a lua pra colher a... Toda madeira que vai usar é a lua nova. É. Porque aí puxa pra baixo, né, isso. A água do... Puxa a água pra baixo, senão se cortar na lua errada, você perde a madeira, broca. Dá broca na madeira, entendeu? Mas e os bambus, vocês não usavam? Bambu também. O bambu, você tem que deixar ele de molho, pelo menos uns 8 dias, dentro de um rio de molho. Porque aí ele mata toda a broca. Água. Água doce, ela mata a broca dentro do bambu. E dentro do bambu tá cheio de broca. Então, se deixar ele de molho lá uns 5 dias lá, ele mata, é tipo passar um óleo, né? Aí ele vai matar toda a broca, entendeu? Mas não dava pra passar no fogo também? Diz que passar no fogo também. É bom. Dá bom também, né? Dá bom, né? Mas na água é melhor ainda. Ah. Porque na água mata a broca de dentro, né? Ele morre afogado, né? Os bichos, né? Pra você montar a casa de pau a pique, sem cortar na lua, boa também. O bambu. Que é a lua nova. A lua nova, senão perde o bambu, cara. Dá broca. Mas não tem a coisa do ser nos meses que não tem R? Não, não tem nada a ver. Não. É lua. E vocês usavam o que pra amarrar o Joca? Você pode imbé. Imbé? É, você pode imbé pra amarrar. Mesmo aquela... o cipó que você estava usando pra fazer ali. Você pode imbé, aí você tira, você pega ele verde na mata, você tira o gomo de dentro, o caroço de dentro, aquela. O cipó de dentro e amarra só com a casca. Ah, amarra com a casca. Com a casca dele. Ah. E vira uma corda. Sim. Você não pode usar o cipó de dentro da casca, não. Mas você tem que trançar essa casca? Não, ela já é. Só ela já. Já é tipo uma corda mesmo, já é dura pra caramba. Ela não estoura, entendeu? Gente, que lugar bonito aqui, hein? É, aqui é o paraíso aqui. Aqui nós estamos dentro da Mata Atlântica aqui, Chico. Aqui já é o coração da Mata Atlântica, entendeu? Aqui nós estamos na Cota 100 aqui, ó. Aqui é a trilha para ir para a cachoeira. Olha que delícia de trilha, gente. Fresquinho aqui, o calor vai embora. Muito do bom. Falar o nome dele é o Imbé, mas só que eu acho que eu com nós dois não puxa ele. Aí, ó. De estourar? É, aí, ó. Ah, você chamou o nome, então não vem. Estourou. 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 Estourou, mas tá. Só que ele tá verde. Estourou que tá verde. Ele tá verde. Esse aí que é o Imbé. É. Aí ele tem um cheiro, né? Tem. Ó. É muito forte, olha só. Ó. Não estoura, caralho. Olha o tanto que puxei ele aqui, ó. Puxou mesmo. Agora veio. Mas ele tá verde. Ele estourou porque tá verde. Se ele tiver seco, ele não estoura. O cheiro é bom, hein? É. Tem um cheiro interessante, né? É. É legal isso, assim. Cada
cada ingrediente tem um cheiro, né? Cada ingrediente. E a gente não está acostumado com isso. Aqui, ó. Aqui vai pra Cunha, tá? O aqui Batuba vai pra Cunha. Cunha. O Batuba Cunha. Não, mas minha passagem é pra Cachoeira, moço. Não é, é pra Cunha, não. Não, a Cachoeira é aqui. Aqui vai pra Cunha, aqui vai pra Cachoeira. E aqui nós temos umas penas que algum bicho pegou um passarinho grande aqui hoje, ó. Ah, é, olha é só. É algum gato do mato. Não. É por aqui que vai pra árvore grande. É isso, meia hora. Meia hora daqui. Daqui. É uma árvore que precisa de quantas pessoas pra abraçar? 16 pessoas pra abraçar a árvore. 16? Que árvore que é? A Figueira Rosa. Figueira Rosa. Que hora que é agora? Agora... Ah, não, não precisa de chinelo, não dá pra ir. Não, mas não vamos hoje, não. É. Hoje vamos fazer outras coisas. Outro dia eu vou... Ah, aquilo ali que é guaricanga? É a guaricanga, é a guaricanga. Guaricanga, vocês usavam aquilo? É, essa aí é a pequena, a guaricanga é da pequena. É, né? Da pequena essa. Essa é a miniatura da guaricanga. Aham. Uhum. A gente usava pra cobrir casa e pau-pique. Mas vocês usavam a grande ou essa? Não, a grande. A grande, essa ela aí? Tem um metro de comprimento. A grande. A folha? A folha. Ah, essa tá. Essa é pra cobrir casa e pau-pique. Vocês faziam aqueles pentes? Isso. Tipo e colocando um em cima do outro. Um em cima do outro. É. Legal. Aqui é o cipó caboclo, viu falar nele? Eu já, pra que que serve esse cipó caboclo? Então, esse cipó caboclo, ele não serve pra nada, mas só que no meio do mato, se falar o nome dele em alto, aqui no meio da mata atrás, se tiver aí, se falar o nome dele, se perde na mata, cipó caboclo, não pode falar o nome dele. Você tem que ver ele, chega. Mas por que que você falou? Ah, mas aqui nós estamos aqui do lado da cachoeira, né? Não dá pra se perder, não né? Não dá, não dá pra perder. Tá bom, espero que sim, porque nós acabamos de sair da quaresma. É. Oh. Você falou que essa é a mais bonita de Ubatuba? É, vai ver lá. Então, tipo aqui, ó. Aí nós chegamos na Cachoeira Tombador. Olha só. Agora. Como nós estamos em começo de abril, já não está chovendo muito, a água está pouco. A água está pouco, tá vendo? Mas está linda ainda. Mas é, em janeiro, fevereiro, março, é muita água. Muita água. E aí eu falo para você, essa piscina natural aqui é muito linda, tá vendo aí? Tem uma árvore, então dá para todo mundo um poço. Só que a gente tem que explicar para os turistas, em janeiro, fevereiro, até dia 15 de março, são as trombas d'água que caem. A altura que é. Entendeu? Então a tromba d'água, quando cai lá de cima, ela passa lá em cima, Chico, ó. Ah, ali, ó. Ela passa na altura. Passa naquela altura ali, ó. Lava tudo. Lava aqui. Tudo aqui, carrega tudo que tiver. É. Então, antes do turista vir na cachoeira aqui. E às vezes chove lá em cima e não chove aqui. Não chove aqui. E aí você não se toca, e né? Ligar pra um caiçara, pra um guia, pra explicar pra eles como chegar aqui, né? Porque pra não cair, não escorregar. Se pode vir no dia. Se pode vir no dia também. Ah, tá. Tem tudo isso. Vai que no dia vai cair a tromba d'água. Tá. Você não pode. Que não acredita, né? Então, aí tem os turistas que não acreditam e aí é o perigo, onde morre o perigo, entendeu? Porque não acredita que vai cair tromba d'água, porque lá a montanha nossa é muito alta. A tromba d'água cai atrás da montanha e aqui não chove, chove lá atrás. Junta a água de lá e vem cai descendo, aqui. Descendo morro abaixo aí, ó. Alto 60 metros de altura. Aí já era. Aí não fala nada, né? Vai subir mais ainda? Não. É aqui. Agora né? Vou dar um mergulho agora. Legal. Quem vai fazer o azumarinho? Eu. É? Posso acompanhar a receita? Pode, lógico, nós vamos já fazer pra você ver mesmo. Beleza. Você vai fazer só o pirão. Só pirão? Só pirão? O azumarinho já tô lá. Ah, já tá? Tô colocando peixe no... Entra por lá. Vou entrar lá pra ver. Chega, um pouco de fogão de lenha aqui pra ele. Aqui é melhor, vamos trazer a panela. Vamos trazer aqui a panela. Olha o frango aqui, ó, que bonito. Aí tem o frango aí também? Tem ela, ó. Esse frango é caipira, não é? Não, esse é normal. Passando fogão de lenha, né? Tá bom. Vou puxar aqui pra, né, pra fora pra você ver, né? Isso. Mais só.
Bom, mas assado aí deve ser outro sabor, né? É, o sabor não é... Que tempero sabor que tem aqui, dona Chica, no frango? Alho, limão, legal, sal, orégano e só. E só? Só não usa coentro? O coentro só no peixe. Só no peixe. Vai usar hoje? Já coloquei. É o coentro que parece salsinha ou aquele outro? Não. É o outro. É o caiçara. Tem o peixe aqui dentro, já, Chica? Tá aí dentro. Coentro caiçara. E a banana da onde? A banana de cara? Tá aí também, tá tudo misturado. Tá já tudo misturado? Empresta pra mim a colher de pau então, hein? Mas como é que ficou azul? Porque a panela não é de ferro. Não, mas é a banana. A... O Jota, ele não coloca tomate. Não. Eu coloco tomate. Não o molho. Mas já tá azul mesmo, vamos ver. Vai ficar ainda. Vai ficar, mas então diz que tem que botar um negócio de ferro pra ficar azul. Ele tá amarelo ainda, né? É, ainda tá indo. É que o dele ele não coloca aqui, tomate, ó. Daí fica azulzinho. Que peixe é esse? Carapau. Carapau. Carapau, banana? Não foi você que pescou não, né? Não. Aqui é... A banana tá aí? Tá. Banana verde. Banana verde. Qualquer raça de banana, não? Não, tem que ser banana nica. Ah, caiçara... é na nica melhor? É, o caiçara usa banana nica. Aham. A banana tá aí. Faltou um pouquinho de sal. Quem que é o cozinheiro aqui? É os dois, pelo jeito, né? Então, vocês brigam na cozinha, não briga? É, briga. Briga, peixe, né? Peixe é a especialidade dele. Peixe é a especialidade dele. É, mas hoje foi eu que fiz. Ah, porque ele tava ocupado, né? Bom, se vocês aprovam. Tá bom. Como que não vai aprovar um negócio desse? Eu acho difícil. É melhor tampar, né? Pra ferver logo. E põe um pouquinho de sal mais. Tá, deixa ferver primeiro. Mas vai ficar azul, dona Chica, é isso? Então. No caso, ele, quando faz, ele não coloca tomate. E a casca da banana, tirar menos, deixar um pouco de casca na banana. Pra soltar o... A cor do azul. Pra soltar aquela cica, por causa do ficar azul. Então, ele disse que ele tem que ou cortar com faca de ferro ou na panela de ferro. Isso. Pode carregar aí, eu só vem. Não, então, no caso meu, eu fiz cebola, né? A cebola, o tomate, o cheiro verde, o coentro e a banana. Uhum. Então tá meio vermelhinho. O dele não, ele não põe tomate, então fica mais azul. Certo. Bom, então é peixe, né? Não é azul marinho. É azul marinho. É azul marinho. Porque minha mãe fazia assim. A mãe dele já fazia diferente. Mas é tudo caiçara. Mas esse azul marinho que você vai comer hoje aqui é o melhor azul marinho que nós fazemos em Ubatuba, hein? É? Porque a gente faz na festa da caiçarada, nós que faz, eu e ela. Na festa, nós vendemos 500 pratos de azul marinho num dia. De sororoca, ó. E o povo não reclama que não tá azul? Não, fica azul. Fica azul? Vai ficar, então. É que esse aqui ela tirou muita casca, né? Depois menos casca, né? Mas é só botar mais, ué. Joca, a gente tava falando muito de remédio, né? E sua saúde, como que é hoje? A saúde do caiçara? Não, a sua. A minha saúde é 10 a 0. 10 a 0? Pra quem? Pra mim. Ah, a saúde é boa, né? Porque a gente toma mais ervas, né? Do mato aí, né, cara? Então, quando você fica com algum mal-estar, alguma coisa, você... Tosse. Quando eu tô com muita tosse, eu faço chá de balieira. Chá de balieira. Chá de balieira. A minha mulher que faz xarope pra mim... Ela faz com açúcar, queima a baleeira com açúcar e põe em água e ferve. Uhum. Aí faz aquele xarope. Dois dias não tem mais tosse, né? O guaco você não usa também? Uso o guaco, mas a baleeira é melhor que o guaco. Melhor que o guaco? Melhor que a baleeira. Mas, ô dona Chica, ferve a baleeira ou não? Queima com açúcar, né, Chica? Ferve ela, ferve. Você queima com açúcar a baleeira? Eu dou uma queimadinha nela com açúcar. E depois? Joga água, faço chá, não faço xarope. Ah, não é xarope. É um chá. É um chá doce, né? É, mas é bom, hein? É bom. É. E assim, remédio de farmácia, você toma alguma coisa? Não, não é difícil. É. Não tomo nada. Mas chá, mais chá mesmo. Chá e... Só chá e chá mesmo. Só chá. Erva-cidreira. Aí agora, assim, por exemplo, uma mordida de cobra, mordida de aranha. Mordida de cobra, os caiçaras antigos, é que eu não tenho agora. Mas a mordida, quando é mordida de cobra, você tem que tomar duas colheres da banha do lagarto. Já ouvi isso aí. Pra chegar no hospital bem. Aí chega lá, você chega bem pra caramba. Agora, se você não tomar banho de lagarto até chegar no hospital em Ubatuba, que dá 40 km aqui lá, aí você vai ter que ficar uns 3 dias internado. Agora, se tomar duas colheres de banho de lagarto, esquentar no fogo e tomar, aí você chega bem pra caramba lá, toma e resolve e vem embora no mesmo dia. Entendeu? Então, ela não cura, então. Mas ela, não, ela faz você aguentar chegar no hospital. Chegar lá. E eu... Ah, faz uns 10 anos, Chica, que eu fui ferrado de arraia, lá em alto mar. Ah.
Faz então uns 10 anos que eu tive uma... Tava colhendo a rede lá em alto mar, uma hora da madrugada, e a raia furou meu pé. Uma raia com um espinho de 15 centímetros atravessou meu pé. Atravessou. Ela caiu da rede no convés do barco e correu no convés e caiu no meu pé, furou meu pé. Você nem viu ela? Não, eu só vi quando a dor bateu e travou eu mesmo. É. Travou, deixa eu travar. A perna travou na hora. Tava escuro, né? A dor é muita dor. A ferrada de arraia é uma das piores dores que tem. Entendeu? Você desmaiou, não? Não, desmaiei, porque mas eu gritei, vim gritando de lá até a Santa Casa. Eu demorei 2 horas pra chegar na Santa Casa. Eu tomei muita injeção de volta do umbigo. E demorou uns 15 dias pra dor parar mesmo, pra dor. Pra dor parar, 15 dias? 15 dias. Eu gritava, eu saí correndo pela rua, gritando. Aí, depois de 15 dias, aquele cara do SBT lá, o Richard do SBT, veio fazer uma reportagem comigo. Por quê? Porque, sobrevivente? É, porque sobrevivi. Porque, ah, porque mata? Mata. Cara. Ela mata e eu sobrevivi. A ferrada da raiz. Eu não sabia, não. Ela mata. É. E eu... Ô, Heitor, lá atrás de casa tem um varal lá. Ah, tem? Tem. E eu sobrevivi a ferrada dela, entendeu? Uau. Então isso aí. Tem que analisar seu DNA, meu. Pra ver o que que tem, né? Vai a Sasha? É, o Ricardo. Ah, põe aqui na grelha então já. Ah, a senhora pode aparecer no vídeo, viu, dona Chica? Não gosto. Ah, a senhora não gosta? Eu ia começar a perguntar pra senhora de onde que a senhora é, onde que nasceu. Então deixa que o marido fala, né? Uhum. Ô Joca, então conta a história da dona Chica, onde você conheceu ela? A Chica, né? A Chica faz 30 e... Não, a gente se conhece desde criança. É, a gente se conhece desde criança porque... Convivia. É, aí depois nós... Depois de... Eu tava com 24 anos, aí conheci ela na praia. Na praia? Na praia. Você não conhecia? Não. É. Você viu ela de maiô na praia? Na praia, aí, balançou. Balançou, né? Balançou aí, né, Ti? Entendi a história. Aí tomou coragem. É, aí eu fui na casa dela, pedi a mãe dela em casamento. Como assim? Não, fui pedir namoro. Fui pedir namoro a mãe dela lá em casa, namoro pra namorar. A mãe dela me rezou um Padre Nosso desse tamanho pra mim, cara. É. A minha filha é uma menina direita. A minha filha é isso e aquilo. Ela é uma menina caseira. E pra você namorar com ela, você tem que mostrar que você é um cara bom. Falei, meu, mais bom que eu sou. Mais bom de conversa mais que bom eu. De conversa, trabalhador pra caramba. Aí ela falou, tá bom então, vamos ver se é isso mesmo. Aí foi. Aí namoramos e fomos, casamos. Casaram. Tivemos uma filha bonita, uma filha muito linda, né, Chica? Tá com 32 anos a menina agora. Mas por que não pediu pro pai? Por que pediu pro pai? Já tinha ido. Não, pedimos pro pai também, pai e a mãe. Ah, você falou da mãe? O pai e a mãe sentou eu lá, né? Acho que a mãe é mais brava aí. É, o pai e a mãe sentou lá e ficaram uma hora na minha cabeça. Ó, cuidado com a minha filha. Na minha cabeça, né? E aí deu tudo certo. Casamos e tem hoje uma filha e um neto de 9 anos. E agora vem uma netinha agora, uma netinha. Naquele tempo, namorar podia pegar na mão, beijar já, podia, né? Podia, já podia. Já mas podia, era, né? Meio, ó, tinha que ser lá. Tinha que ser com o fiscal por perto. Tinha. Ali. Tinha. O irmão tem que estar perto. Tem que estar junto ali, né? Tá junto. Era meio difícil, viu, cara? Mas deu certo. Deu certo. A parceria deu boa. Deu certo porque o Joca não nos obedece, né? Chico? É. Você seguiu os mandamentos do pai e da mãe, né? Os 10 mandamentos. Vou fazer um pirão pra nós, Heitor. Pirão com a banana e a farinha? Aqui, fica vendo só aqui, ó. Vamos lá ver como é que faz o pirão. Deixa eu pegar lá, ó, o pirão. É com todas as bananas? Corta? Não, um pouco só. Um pouco só. E o caldo? O caldo. Agora vamos socar a banana aqui, ó. Ó. Já tá socada a banana agora. Tem muita receita de azumarinho que vai tomate. Vai, o tomate vai. É que tomate não é uma coisa que tinha aqui, né? Fácil, né? Agora não, pegar farinha, falou? Farinha. Pegar farinha pra farinha gente. Da boa? Farinha da boa, farinha de caiçara. Aqui, ó. Agora a farinha. Minha farinha. Essa tem polvilho, parece, hein? É, tem polvilho porque é feita aqui mesmo. Na roça aqui, entendeu? Farinha. Fazer o pirão. Ó, pra fazer o pirão. Você tem que mexer a farinha com água primeiro, fria. Se jogar água, não é se pelota, jogar em pelota, né? Jogar lá, entendeu? Não pode. Isso aí é moderno também. Antigamente você não mexia com isso, não. Devia ser com a mão é, com a colher de pau. Colher de pau, né? Agora é moderno aqui o batedor de pirão, né? Batedor de pirão. Ah, você já joga aí dentro. Joga, agora pode jogar dentro já. Como é que chama esse negócio mesmo? Isso aqui? É. Fouet. É, você é novidade, você não precisa aprender isso aí, não. Isso aí não é do castanho, não. É, sabe,
mentira que ele fala. É, eu falei pra ele. Você é casado francês. É. Fui. Fui? Fui. Mas pode esquecer. Aí, o pirão tá pronto. Olha que beleza, de pirão. Olha aí, ó. Olha só. Não tá empelotado, tá vendo aí, ó. Com banana, caldo de peixe, ó, e farinha, olha só. Ai, que vontade. Então, tem que ser assim, você. É. Pronto, Heitor, pirão tá pronto. Ah, Choca, tira o frango aí pra mim que vai tá queimando. Não tá não, tá amarelinho já. Ah, mas se queimar fica só gostosinho, linguiça, né? Só põe a linguiça ali pra passar pra lá. Eita, melhor que eu. Vai tá, eu tenho certeza. Isso aqui é o que? É o feijão? É o feijão. Ah não, eu vou comer puro. Vou comer só com o pirão. Depois a gente vê como é que tá. É. Uhum. Ah, eu posso experimentar aqui já, vou experimentar aqui. Primeiro o pirão. E põe a banana verde do lado aí? Não. Põe a banana verde do lado. Tá ótimo, tá bom de sal, bom de sabor. Muito bom. Parabéns pra quem fez. Aí, ó. Quem que fez, Joca? Chico ou você? É que eles vieram junto. É. É. Pra afiar, nota 10, cara. Muito bom, muito bom. Eu sempre brinco que a Chica faz todo o trabalho, o Joca vem depois, põe a farinha e fala, eu fiz o pirão. É, parceria. É. Um casal que dá certo, né? É. Vamos, vamos dali? Gente, uma delícia. Heitor, vamos comer? Vamos fazer uma prata. Vou pegar mais. Pode entrar? Pode entrar, pode entrar aqui, cara. Então, eu vim ver você fazendo, sabe por quê? Aqui, porque entra aqui, cara. Você vai fazer um suco de açaí, com cambuci. Cambuci. Que são duas frutas da região, né? Só cortar pra você, só pra você aí, cara. Só que esse açaí não é daqui, né? Esse é feito aqui no sertão. Ah, é? É. Ah, é porque tá embalado assim. Embalado, né? Tem embalagem dele. Ele é feito aqui, ele é puro aí. Ele tá sem nada. Mas não tem açúcar? Não. Nem açúcar tem? Nem açúcar tem. Pô, é difícil sim achar isso, hein, meu? E o cambuci é daqui também, não? O cambuci é daqui também. O cambuci é daqui, ó. Tem. Aí, aqui, ó. Ah, você vai fazer com a fruta com mesmo. Com a fruta do cambuci. Legal, cambuci beleza. Colhido aqui, ó. Muito legal. Aí você bate no liquidificador. Eu bato no liquidificador. Só vamos descascar ele só, né? Ah, porque a casca, ela a casca é fibrenta, é, né? É, a casca é fibrenta. Se engasga, toma, tira a casca. Mas isso daí não é açaí, né? É o Jussara. É o Jussara. Esse tá. É o Jussara. Mas o gosto é meio igual, né? É, o gosto é meio igual. É. Né? A dona Chica não gosta de falar, mas palpitar ela gosta, né? É. Arremedar os outros ela gosta. Mas é porque não tá me filmando, nunca falo. Ah, se botar a câmera na cara que é ruim, aí né? Acaba, aí acaba. Aí acaba, é. Aí acaba. É. Legal. É. Mas quem que inventou de fazer um suco de cambuci com Jussara? É. Os caiçara mesmo. É? É. Mas será que antigamente fazia isso? Fazia. Fazia? Fazia. Porque assim, lá em cima... Apesar que o caiçara antigamente, ele tinha muito pouco pé de cambuci, né? Aí com a... Chegada dos turistas? É, não turista, e começou a vir pra merenda escolar, pra vender pra merenda, aí começou... Né? Aí começaram a ver que era uma coisa importante, né? Tem que quebrar ele, né? Aí, ó. Aí você bota um pouquinho de açúcar? É, aí vai ter que pôr um pouquinho de açúcar pra não ficar... É, não bota muito, não, porque depois pouquinho. Se precisar. Aí, ó. Isso tá uma delícia, hein, cara. Faz mais algum suco aqui? Bota limão, né? Limão. Limão. Limão cravo. Limão cravo. Aí, agora já tá pronto. Agora sabe vamos... aquela lima amarela, a lima da pele? Sei. Aquilo ali, é, fizer suco da casca só, fica uma delícia. Pega aquela casquinha amarela, sabe? Sim. Bate com água, gelo e açúcar. Experimenta fazer um dia pra você ver. Fica o gosto da lima. E você não joga fora, né, casca? Gostoso, hein? Deixa eu pegar uma água gelada aqui. Ô, meu, Biotônico Fontoura, quem toma isso aqui? Ah, então, ó, esse aqui, ó... Esse aqui é pré-histórico, esse aqui mesmo. É o do Conto Caiçara, esse aqui, ó. Esse aqui. Do Conto Caiçara, que a gente ganhou o troféuzinho do Conto Caiçara, contador de causo. Uh-huh. E esse troféuzinho... Você tá... ganhou? Eu ganhei. Ah, mas peraí, mas cadê o causo? Você não vai contar um causo pra mim? E esse Biotônico é da Corrida em Canoa, que eu te ganhei em último lugar. Aqui, quem tirou em último precisa do Biotônico. Aqui, é, Biotônico, cheguei em último lugar, corrida de canoa, dois remo. E você não tomou, cara? Não tomei ainda. Esse ano, tirei. Eu gostei dessa, viu?
Pô, você podia fazer com água normal, porque esse negócio já é gelado, já. Tá duro demais, né? Não. Ah, não tá ligado. Tá ligado. Então eu ganhei de um lugar. Então eu ganhei 4 biotônicos, 4 remo. Na corrida canoa, 4 remo, 4 biotônicos. Ah, porque era 4 pessoas. 4 pessoas, remo, eu também. Cada um ganhou um biotônico. É. Aí esse ano agora eu ganhei 2, que foi a corrida casal. Corrida casal. A corrida casal foi... Quer dizer que você não é muito bom de remo, né, cara? Não, é que eu peguei os caras errados, né? Peguei os caras do Fandango Caiçara. Ah. Um de 70 anos, um de 69 anos. Ah, e o mais novo era eu. Aí os caras queriam competir, né? Aí eu peguei. É, foi da maluca. Aí não deu certo, né? Muito grosso. E aí eu... Muito... Olha, cara, que lindo. Olha, parece ter um... Ó, parece um sorvete, ó. Olha é, só. Sorvete, é. Ainda tá meio grosso ainda, tá vendo aí? Ó. Ah, pra mim tá bom assim. Tá bom assim mesmo? Não. Só um pouquinho só de água, mais pra... Se o Heitor reclamar. Aí, pronto. Senão vai ficar muito grosso vocês tomar. Já é, agora fica bom. Tá filmando o Hans? Tô filmando. Tava filmando ele fazendo meta aqui, ó. Vamos esmentar. Ah, eu quero uma caipirinha dessa. Olha, tá sem camisa com açúcar? Já tem açúcar no açaí, cara. Já tem. Tá ótimo, maravilhoso. Nota 10. Nota 10? Nota 10. Vou levar o copo já. Vou lá, levar. Tá? Vou levar um pouco. Que é Jussara? Jussara. Jussara com Cambuci. Com Jussara. Suco de Jussara. Com 6 quilos. 100 quilos já? A gente comeu bastante. Meu. Um sorvete. Só ele e o Cambuci. Se come na casa? Não. Não precisa de mais nada. Não, mais nada. Olha só, delícia. Ficou. Vê se ficou bom. Nossa, cara, muito bom. É muito sem bom. Banana. É, não precisa. A banana ela puxa muito a doce, cara, da coisa. Sem banana. Heitor. Seu parecer. Ah, isso aqui é perfeito, gente. É perfeito, não tem o que falar, né? Sabor caiçara. Só tomando pra saber, né? Só tomando, vocês precisam vir aqui pra provar. Então, Heitor, depois de um azul marinho, aí vamos fazer um balaio. Você tá parecendo eu, nos meus filmes eu falo exatamente assim. Depois de um rango delicioso. Ô, Joca, a comida é tão boa, faz um balaio bem grande pra gente dormir aí dentro. Não, tem duas redes lá no rio, lá, viu? Ah, a gente vai lá. Tem duas redes lá aqui. Só não pode cair. Então, não. Esse balaio aqui, eles são 16 pontas. Uh-huh. Ó, são 16 pontas. E uma dessas pontas chama capitão. Então, par, dizer, número par. Aí vai ímpar porque vai o capitão. Ah, bom. Entendeu? Pra poder dar... Depois pra você começar a... Bater a certinho rodear, a prensagem, né? É. Aí, aqui, tá vendo aí? Ó. Um aqui, aí, ó. Com quem você aprendeu a fazer isso? Aprendi com meus avós mesmo. É? Aí, ó. Mas você aprendeu aprendido porque você queria ou eles... Não, eles faziam muito, né? Aí você via fazer. Via fazendo. Pode repetir, mano. Pode repetir. Pega lá. Então aí a gente faz aí, ó. Balainho pra vender aí, pra tirar aí um... Tirar uns trocos, um trocadinho, né? No mês aí, né, Heitor? E aí, pra ajudar na renda, né? Alguém mais jovem quis aprender com você, da criançada? Não. Não, mas aqui no Batumirim, na escola... Eles ensinam aí isso. Aí tem o Mário Gato, que faz parte da cultura caiçara, o Mário Gato, que ele dá aula de balaio. Ah, ele dá aula de balaio. Dá aula de balaio, ensina. Mas é extracurricular. Aí já é a prefeitura que paga ele. Fora da currículo. Fora, E ele dá aula de Rebeca também. Ele faz as Rebequinhas também. Você conhece esse cara, hein, meu? Mário Gato. Dá aula de confecção do rabá. Ele que faz, né? Você vai ter que voltar pro Batuque. Não, eu vou ter que voltar. Eu acho tão bonito isso aqui, cara. Então, você olha aqui como a cena já é bonita. Tem que ir abrindo ele pra poder dar o par certinho, entendeu? Aí, vai abrindo, tá vendo aí? Vai abrindo? Vai firmando bem. Vai firmando aí, ó. Pra poder fechar aí, tá vendo aí? Aí, ó. Aí vai indo, ó. Dá pra trazer eles daqui. Sim. Aí você pega o. Dá pra comer aqui. Sua filha aprendeu isso aí, Joca? Não, meu neto que tá aprendendo. Ah, algum aprende. Minha filha, ela fez faculdade de história, mas é eu que conto a história.
Falar em contar história, você ganhou um troféu de negócio de caos aí. É, ganhei, tá lá dentro, você viu lá não? Deixa eu pegar lá. Não, o troféu eu já filmei. É. Eu quero saber do caos. Vamos fazer o conto então, vamos fazer aqui, rapidinho aqui. Vamos pegar o anzol aqui, pô. Aqui o anzol aqui, ó. Tem, o caos tem que incluir o anzol? Tem que ter o anzol, pô. Não. É. Pra fisgar... A garopa. A garopa. Então, esse anzol aqui, ó, há 50 anos atrás, esse anzol, ele era muito precioso. Esse anzol era um dos melhores anzol que tinha aqui em Ubatuba. E aí o João Glorioso, o maior pescador de garopa, ele comprou uma canoa motor. A primeira canoa motor que chegou em Ubatuba, o João Glorioso. Famoso João Glorioso, pescador de garopa. Aí, e antigamente aqui em Ubatuba, aqui não tinha hospital. Era uma farmácia de 4x4, tamanho dessa varanda aqui, uma farmácia pequenininha. Chamava Seu Filhinho a farmácia. Seu Filhinho era farmacêutico, era médico, era benzedor, era curador. Ele fazia tudo isso. Que legal. Ele era farmacêutico, mas ele era tudo. Pra nós ele era médico, era tudo. Uhum. Entendeu? Porque ele era bom mesmo. E aí, cara, o João Glorioso falou pra sua esposa: mulher, hoje, mulher, meia-noite, você prepara um pote de farinha de milho e uma garrafa de café, que eu vou sair matar uma garupa lá no costão, nos carneiros. Os carneiros ficam ali atrás do Itamambuca. Atrás do Itamambuca chama os carneiros naquele baixio ali. É. Aí o João Grudioso, meia-noite, mulher, tá pronto meu café? Tá pronto, tá lá, seu café tá ali, bem. Seu café tá lá, sua farinha de milho tá lá. Aí ele pegou a sardinha, pegou os anzol dele e foi lá, a linha 0120, e foi pro costão. A linha era do quê? De nylon? De nylon. Mas antes de nylon, você sabe do que a linha era? Era de cipó em bé, timopeva. Timopeva. Trançado, timopeva trançado a linha, timopeva trançado. Que puxava as redes antigamente. Uhum. Aí o João Moreira pegou seu canoa e foi pro costão. Chegou lá, cara, ele fundiu a canoa, pegou um anzol, colocou uma sardinha no anzol, amarrou a sardinha e jogou na toca. Só foi jogar na toca, cara. Jogou na toca, a garupa já grudou. Pau! A garupa grudou e ele veio trazendo aquela garupa, cara. Brigando aquela garupa, trazendo a garupa. Quando o garopa chegou, cara, chegando perto daquele peso, assim, no pensamento dele, ele falou assim: pô, essa garopa deve ter uns 8 quilos, essa garopa, pelo peso dela. Quando chegou a garopa na borda da canoa, que ele foi dar o tranco pra jogar a garopa dentro da canoa, estourou o beiço da garopa, a garopa caiu na água, e o anzol atravessou o dedo dele. O anzol ficou atravessado dentro do dedo dele. Aí ele: meu Deus do céu, meu Deus, perdi minha garopa, meu Deus. Ainda vou perder meu dedo, meu Deus. O que aconteceu com meu dedo, meu Deus? Aí ele pegou a faca, cortou a linha e veio embora pra cidade. Com a farmácia, com o anzol no dedo. Veio pra farmácia do Filhinho, isso já era uma hora da madrugada. Chegou lá em Baía da Ponte, parou a canoa em Baía da Ponte, naquela prainha em Baía da Ponte, lá no, na Ilha dos Pescadores. E foi lá pro seu Filhinho. Chegou lá no seu Filhinho, cara. Seu filhinho, pelo amor de Deus, seu filhinho, pelo amor de Deus, me acuda, seu filhinho. Seu filhinho, quem que tá batendo essas horas madrugada da minha porta? Sou eu, seu João Glorioso, seu filhinho. O seu filhinho, ele... seu João Glorioso, calma que eu já vou trocar de roupa e eu vou aí. Aí seu filhinho trocou de roupa e foi lá fora. O que aconteceu, João Glorioso? Isso é apavoramento, João Glorioso. Isso é apavoramento, aconteceu. Seu filhinho, perdi um garopão de 8 quilos, seu filhinho. Estourou o beiço da garopa, a garopa caiu na água. E olha o que aconteceu com meu dedo, seu filhinho. O anzol atravessou meu dedo, seu filhinho. Seu filhinho, isso aí não é nada, João Glorioso. Isso aí não é nada, muita calma. Pra que ficar nesse apavoramento? Isso aí não é nada. Vai lá, mulher. Vai lá na caixa de ferramenta e traz meu alicate. Que eu vou cortar esse anzol. Seu filhinho, pelo amor de Deus, seu filhinho. Corte meu dedo, mas não corte meu anzol. Corte meu dedo, mas não corte meu anzol. E é esse anzol aí? Esse anzol, o anzol do seu João Glorioso. Meu, Joaquim, a história da peba. Da peba. Tem mais uma? Tem. Ixi, da biga d'água. Uma? Da biga d'água eu não contei ainda, né? Você só contou essa até agora. Então, a peba... Você chegando, vindo de Ubatuba pra cá, Batumirim aqui, chegando lá no Perequiaçu, tem o trevo do Indaiá e tem uma ponte ali, bem depois do trevo do Indaiá tem uma ponte. E do lado da ponte tem uma biga d'água. Uma biga d'água, água muito potável, água boa mesmo. E só que do lado da biga d'água, do outro lado da BR, assim, do ladinho assim, mora uma família de caiçara. Aí mora a família de caiçara, mora o Aristeu, o Otávio, mora os filhos, mora a Peva, mora todo mundo lá. Aí chegou e falou assim, a Pé falou assim: o Aristeu, vai buscar água para as crianças? Ela tinha 3 filhos. Vai buscar água na bica para as crianças?
Aí eu não vou buscar água, não. Não vou buscar água, não bebo água, bebo, só bebo pinga. Aí ele falou, Otávio, vai buscar água para seus filhos, Otávio. Aí eu não vou buscar água, não. Vou deitar um pouco. Tá bom, então. Deixa os vagabundos que eu vou buscar água, então. A Peva pegou dois galão e foi pra bica buscar água, cara. A Peva. Aí chegou lá na bica d'água, lá encheu os dois galões de água, cara. E nesse momento parou um carro de um turista e gritou, dona, essa água é potável? Que potável, caramba, aquele vagabundo do Otávio não bebe água. Só bebe pinga, aquele vagabundo do Otávio. Essa água é pros meus filhos. Não é potável, não. Não é potável essa água. Essa água é pras crianças minhas. De onde surge esses causos? Ah, aconteceu, né? Foi quase que foi acontecendo, o pessoal foi fazendo, né? Que legal. Foi fazendo, você. Né? Água potável. Água potável. Não é potável, não. É aquele vagabundo, tava não bebe água. E de assombração tem algum caso, não? Não, de assombração não tem. Cara, não... mas tem um pessoal que já viu lobisomem por aí. Já, é. Isso aí tem, né? Pessoal que viu lobisomem, né? Você chegou a ver, não? Não, nunca vi. Eu nunca vi nada. Mas você conhece alguém que viu? E tem proteção. Não, também não. A Fátima disse que já viu. É. Fátima... Ali no Penequê que tinha, né, Chica? O lobisomem... Tinha aquele homem que falava que era lobisomem, aquele baixinho, né? Que tinha. Baixinho. O lobisomem é um baixinho que vivia dentro do galinheiro, pegando galinha, né, Chica? Comendo merda de galinha e falava que era lobisomem, entendeu? Ai, que horror. É, virava lobisomem, né? Só o sétimo filho homem que vira lobisomem. Ih, caramba. E a sétima filha mulher vira bruxa. É. Nós somos... Tem isso também, sabia? Só que nós somos sete homens lá em casa, nós. É? É. Mas e daí? Teve eu alguém? Eu sou o terceiro, eu. Não, eu sou o sétimo, eu que vi. Ah, ele é o sétimo. Se for pra ele é o sétimo. Vamos ver se ele parece no visório. Tem que esperar a lua cheia, né? É, já é a lua cheia. Só na lua cheia aqui, viu? É, porque o Fabinho passa aqui de madrugada gritando aqui. Na lua cheia ele foi... gritando aqui. Ai, caramba. O Fabinho é o que matou a jararaca quando deitou em cima. Isso. Aí, tá dando já... Já tá dando visual do balaio, tá vendo? O fundo do balaio. Aí, ó. E ele conserva essa cor depois? Consegue essa cor, essas duas cores conserva. Fica separado. Porque o imbé, ele é mais escuro e timão-peva é mais clara, entendeu? Uhum. Então ele vai conservar as duas cores, né? E quando você colhe o cipó, você já pode trabalhar com ele? Já. Já? Já pode diretamente trabalhar com ele. Se você deixar secar, tem que botar na água? Não, é isso? Você tem que colher o cipó de vez. Ah. O cipó tem que dar de vez pra você colher ele, não pode colher ele verde. Você viu lá o verde? Eu sei, é. O verde ele estoura. Não, mas vamos dizer, você colheu de vez e deixou lá um mês, aí ele deu uma secada. Melhor ainda? Duro. Fica é bom melhor... pra caramba. Fica bom? Fica bom. Ele não fica esse, quebradiço. Esse tá seco, tá de vez, ó. Aí, ó. Ah, é, ele tá bom, tá né? Vendo, tá vendo, Heitor? Aí, ó. Ó. Olha só. Ele mantém a flexibilidade. Mantém, entendeu? Ah. Aí, ó. Só que aí quando eu terminar, esse é o capitão que você tá fazendo. É. Quando terminar ele, você vai dar uma emenda? É, ele enfia debaixo de um e depois começa, tá. Enfia debaixo do outro. É, agora isso aqui acabou, né? Aqui o cipó, né? Aí vai sobrar a ponta. A ponta depois a gente aí corta. Você esconde. Depois nós tira a ponta, depois com a faca. Ah, tira? Tira a ponta, é. Da ponta que nós tira que sobrou aqui. Você ó. Não enfia debaixo de um. Não, não pode enfiar, senão vai ficar feio, né? Então fica melhor tirar. Feio, tira. É, tira, entendeu? Não desfaz, não desfia? Não. Não, porque o outro vai travar. O outro que vem aqui vai travar ele aqui, entendeu? Ah, vai travar aqui. Ele tava por cima. É, deixa eu pegar um aqui pra te mostrar rapidinho. Pera. Fica aí mesmo, pode ficar aí mesmo. Eu quero ver você andando. Esse aqui, ó. Esse aqui, esse balaio aqui, ele já é tudo de timão-peva. Ele não tem o imbé. O imbé é só aqui no, na alça. Tá vendo? Pra engrossar a alça, pra ficar bonitinha. Tá. Mas ele é tudo imbé, cara. Aí, ó. Tudo de timão-peva. Aí, ó. Tudo de timão-peva rachada. Pega ela e racha em quatro partes. Quatro partes. É, aí. Mas e esse negócio aqui, por que que tá assim esse aqui? Esse aqui é falta fazer acabamento. Ah, você não fez não acabamento. Não fiz acabamento ainda, tem que fazer acabamento. Ah, bom, tava achando vai ficar bom ainda. Aí, ó. E aqui no meio tem alguma coisa? Tem uma taquara ou não? Tem outro cipó. Mais grosso. É o cipó que vem direto de fora a fora pra não deixar sair a alça. Ah, aí, tá. Esse aqui é. Ó. Muito dá bonito. Pra fazer de outros formatos, Joca? Tipo, dá, quadrado. Dá pra fazer quadrado, dá pra fazer de taquara também, de taquara sul, né? Dá pra fazer ninho de galinha também, dá. Tudo. Aqueles balaios que bota do lado do burro pra carregar, jacá. O jacá também jacá, dá pra fazer. Fazer também, faz né? Com timão-peva. Timão-peva. Porque ele é. Essa timão-peva aqui, ele é mais resistente. Aí faz o cipó mais grosso pra aguentar o peso. Pra aguentar, porque vai forçando, né? É, pra aguentar o peso mesmo, entendeu? Ô Joca, eu quero agradecer aqui pra você porque tudo que você contou hoje pra gente é muito interessante
E além de você dar essas informações pra gente, eu vi que você é um guardião desse lugar, né? Sou um caiçara guardião, é. Caiçara guardião. Quando você falou do turista que estava fazendo fogo lá, e aí você foi lá pedir para eles não fazerem, né? Aí o turista falou assim, mas quem é você, né? Eu falei assim, não, eu sou o cara, o caiçara que mora aqui, né? E eu que tomo conta desse lugar. Parabéns, cara, porque é isso, a gente... É. O lugar é nosso, é de todo mundo e você está cuidando. Então, eu quero agradecer isso aí para você. Então, aqui, como a gente mora aqui no sertão do Batumirim aqui, eu acho que nós, caiçara, que sempre já veio desde meus bisavós, que a minha, já vim da família de escravo, aí vem dos meus bisavós, que foi escravo também, aí vem nossa família de índio também, que a minha bisavó era índio da parte da minha mãe. E aí a gente sempre cuidaram disso aqui. Eles sempre cuidaram dessa mata verde, né, cara? Isso aí nunca deixaram de desmatar. E agora nós estamos tentando fazer uma coisa. Nós temos até, eu queria até dar um alô ao meio ambiente, que deixa o caiçara plantando na sua terra. Pra que tirar o caiçara daqui? Ele vai pra cidade. E o caiçara vai fazer o que na cidade? Se ele tá aqui na terra plantando, ensinando o filho dele a plantar, a colher. E levando o turista pra conhecer esse tesouro aqui. Pra conhecer o tesouro que nós temos aí, vai tirar o caiçara daqui. Ele que conhece. Levar pra cidade. Chegar lá com 5, 6 filhos na cidade, o caiçara vai morrer de fome na cidade. Pois é, vai ficar um marginal lá na cidade. Entendeu? Então deixa o caiçara aqui plantando sua mandioca, colhendo sua goiaba, colhendo seu cambuci, sua cana, sua banana. Então essa é a minha... Legal. É a minha resposta pro meio ambiente, né? Que ajude nós também, né? Beleza. Né? Gente, quem quiser vir conhecer, procura o Joca, o telefone, mais uma vez eu vou botar aqui embaixo. 997-54-2780. Ele é mais marqueteiro que eu. E tem na descrição do vídeo, Joca, obrigado. Rancho do Caiçara, Joca, né? Valeu, gente, obrigado, Joca. Obrigado. Valeu. Valeu por você vir aí, tá? Quando quiser vir, a porta tá aberta. Legal. Né, Heitor? Que porta? Eu não vi porta aqui, cara, não tem porta. Aqui é tudo aberto, ninguém mexe nada, aqui ninguém rouba nada. Graças a Deus, né, Heitor? Aqui é... Fica aberto. Heitor, eu tenho que agradecer você também, desculpa. Você, não é porque você segurou a câmera, mas você me trouxe aqui, cara. Mas todo mundo que eu sei que é sensível gente à boa, essência, gente boa, a essência humana, eu trago aqui pra você conhecer o Joca, pra você conhecer o... Obrigado, Heitor. Então que toque muitas almas sensíveis através desse vídeo. Valeu, valeu. Obrigado, valeu. Valeu. Ei, Joca, como diz a Isamara, nós falamos mais pra da cobra.